bom dia para todos. Estamos de volta na nossa aula de direito tributário, na nossa aula de hoje vamos dar sequência ao tópico legislação tributária. Então, antes de mais nada, é um privilégio estar com vocês aqui no Direção Concurso, né? Contando com o seu prestígio e a confiança no nosso trabalho para seguir junto no estudo de direito tributário. Então, nós estamos falando sobre o tópico legislação tributária, especialmente estamos falando sobre o item as funções da Lei Complementar Federal. Na nossa última aula, nós estamos falando do artigo 155, parágrafo 2 da Constituição, no inciso 12. O inciso 12 são as hipóteses onde a União vai atuar mediante lei complementar, tratando de normas gerais de ICMS em vários segmentos. Nós avaliamos, então, a função da lei complementar em relação ao ICMS, diga-se Lei Complementar Federal. E falamos das alíneas A, B, C, D e a linha E. Hoje nós vamos dar sequência na linha F, ok? Então, como você observa na telinha, por favor. A linha F, cabe a lei complementar federal, prevê casos de manutenção do crédito relativamente à remessa para outro Estado e exportação ao exterior de serviços e mercadorias. Então, o que nós temos aqui comigo? Nós temos uma hipótese em que a União poderá prever manutenção de créditos anteriores de ICMS. Ou seja, nós sabemos que, via de regra, quando nós temos uma operação relativa à circulação de mercadorias isenta ou não incidente, onde há uma não incidência ou uma isenção, a regra é o quê? Que se a operação atual é isenta ou não incidente, eu não tenho nada a calcular de ICMS. Eu não vou calcular nenhum débito a pagar de ICMS. Se eu não vou ter nenhum débito de ICMS, porque a operação é isenta no incidente, o que, é que você imagina? O ICMS é um imposto não cumulativo. Então, aqueles créditos que eu tenho a, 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 acumulados de operações anteriores. O que, é que acontece com o crédito que eu tenho acumulado da operação anterior? Se eu não tenho nada a calcular, eu vou estornar esse crédito. Porque não há sentido manter um crédito se eu não vou ter nada a calcular de ICMS na operação atual. Porque a função. De você apropriar crédito de operação anterior é evitar o efeito cascata. É o princípio da não cumulatividade, evitar o efeito cascata. Obviamente, também, que se a operação atual é uma operação isenta ou não incidente, e não há débito de ICMS, essa operação não vai servir de crédito para as operações posteriores. Por quê? Porque o que seria a não cumulatividade? Em operações futuras, eu ia, eu ia calcular o ICMS e abater os créditos relacionados ao ICMS cobrado em operações anteriores. Mas se a operação anterior é a operação atual, se na operação atual eu não estou recolhendo nada de ICMS, não há nada a ser cobrado, não há nada a ser calculado e cobrado, que a operação isenta, óbvio que ela não vai gerar crédito para a operação posterior. Vamos ver isso com calma. Na verdade, mesmo em situações onde há uma isenção ou não incidência, pode ser que a União possa manter os créditos anteriores, créditos que normalmente seriam estornados, a União tem o privilégio de por lei complementar mantê-los, por lei complementar. Mas antes, vamos ver com calma isso que eu acabei de mencionar para você, lá no artigo, lá no artigo 155, parágrafo 2 inciso 2. Vamos fazer então uma remissão inciso 2. Observe lá, o ICMS atenderá o seguinte: a isenção ou não incidência, salvo determinação contrária da legislação, não implicará crédito para compensação com montante devido nas operações ou prestações seguintes. E b e a linha B e acarretará a anulação do crédito das operações anteriores. Observe lá comigo. Comigo, olha só. Eu vou estudar isso aí num patamar constitucional. Eu não estou entrando na lei Cangir. Eu não estou entrando na legislação do ICMS. Se a legislação do ICMS falar algo a mais além disso, ou seja, se ela prever algo assim, fora disso, em sentido de determinação da lei complementar federal, é outra história. Obviamente, quando você estuda a legislação de ICMS, você pega esse artigo, você pega esse conhecimento que eu vou dar agora para você e você acrescenta outras informações, ok? Mas vamos ficar restrito ao texto constitucional para a gente entender. Até tá Então, a, isen a isenção na incidência, eu estou falando de ICMS, ok? Esse parágrafo segundo, ele fala de ICMS. Então, a isenção na incidência, a não ser que haja determinação contrária na legislação, a legislação aqui são os convênios estaduais. Porque a gente sabe muito bem que benefício fiscal de semestre é por convênio. Então, a isenção na incidência, salvo determinação contrária na legislação, não implica crédito para compensação com montante devido nas operações e prestações seguintes. Vamos entender. Se a operação atual é isenta, se a operação atual é não incidente, não vai ser cobrado nenhum ICMS. E se não é cobrado nenhum ICMS, essa operação não pode servir de crédito para operação futura. Por que não pode servir de crédito? Porque a não cumulatividade é justamente em operação futura eu poder apropriar valores cobrados em operações anteriores. E qual é o valor cobrado na operação atual? Zero, porque a operação é isenta ou não incidente. Vai na telinha. Meu Deus. Olha só, de novo, isso não tem nada a ver com a lei complementar federal. Isso é uma previsão só em nível constitucional. Operação atual é uma operação isenta. Ó, essa é a operação é operação isenta. Então, daqui para lá, eu tenho uma isenção ou eu tenho uma não-incidência. Essa operação, ela, essa operação atual. Então, eu vou calcular o ICMS. 10%, vendi a mercadoria por R$ reais Seria R$ 13,00 de ICMS devido. Mas óbvio que aqui não vai ter ICMS. Por quê? Porque a operação é isenta no incidente. Então, esse valor calculado eu vou deletar. Porque a operação é isenta. Então, se a operação atual é isenta, o que, que acontece? Com, eventual, com os eventuais 13 reais que seriam cobrados, mas não foram. Não foram cobrados. Eles não vão servir de crédito para a operação seguinte. Ou seja, na operação seguinte, estou vendendo por 170, Aquele crédito de R$13,00 da operação anterior é inexistente. Ou seja, não há que se fala em crédito da operação anterior. Por quê? Porque se na operação anterior nada foi cobrado, nada foi cobrado, Então, aqui eu não tenho nada a apropriar. ICMS apropriar a recuperar zero. Então eu vou recolher R$17,00, 10% de 170. E, na verdade, o ICMS 2, roscar aqui, nesse caso, será de R$17,00 a recolher. Porque na operação posterior, eu não tenho nada a bater em relação à operação anterior comigo. Que se a operação atual é isenta ou não incidente, ela não vai gerar, não vai gerar crédito para a operação seguinte. Tranquilo? Muito bem. Então a primeira hipótese é essa leitura do 155 para o segundo inciso 2. Só avançando um pouquinho. Bom, agora olha para o inciso 2, a linha B. A operação isenta ou não incidente. Ela também acarretará a anulação do crédito das operações anteriores. Comigo. A operação isenta ou não incidente, ela acarreta a anulação do crédito das operações anteriores. Ou seja. Telinha. Vamos na telinha para a gente ver. Olha lá. Está dizendo lá o inciso 2, a linha B, que se a operação isenta no incidente, ela acarretará anulação do crédito relativo às operações anteriores. Por quê? Mais uma vez, é o que nós falamos. Se eu tenho uma operação se eu tenho uma operação atual, essa é a operação aqui, ó, perdão, a venda 2, estou vendendo aqui e essa operação 2 aqui é isenta, isenção. Essa operação aqui é não incidente, não incidência. Então, aqui na verdade, eu não vou ter débito nenhum a calcular. Eu não vou calcular 13 reais de débito, por quê? Porque a operação é isenta. O que, que acontece com aquele semestre da operação? 1? A operação 1 vendia por 100 reais. Essa operação era uma operação tributada. Calculei 10%, 10%, reais de semestre e semestre a recolher. Esses R$10,00 que seriam crédito a recuperar na Operação 2, eles serão estornados. Por que serão estornados? Comigo. Porque se a Operação 2 é uma operação isenta no na nada vai ser recolhido, não é que se fala em efeito cascata. Então, não é que se falar em apropriação de crédito à operação anterior. Então, ele será devidamente estornado porque perde a função de evitar o efeito cascata. Perde a função de realizar o princípio da não cumulatividade no momento em que eu não tenho nada a recolher. Então, mais uma vez eu digo, operação isenta, operação não incidente, ela anula o crédito das operações anteriores. Só queria fazer uma observação, telinha, que quando esse artigo 155, parágrafo 2 inciso 2, menciona. Que a isenção não incidência, salvo determinação em contrário na legislação, não vai implicar em crédito para a operação futura e anula os créditos das operações anteriores, eu estou dizendo, salvo comigo, eu estou dizendo salvo determinação em contrário na legislação, ou seja, nada impede que os Estados, mediante convênio entre os estados, venham prever a manutenção dos créditos anteriores nesses casos. Ok? Agora, é, você poderia perguntar. Uh, Lugon, olha nesse caso aqui, é um caso mais extenso. Olha que interessante. Telinha, por favor. Temos um caso aqui, nesse exemplo que eu estou dando aqui. A operação 1 foi uma operação isenta. Se ela é isenta, ela não vai gerar crédito para a operação seguinte, certo? Crédito inexistente. Ok? A operação 2. Também é uma operação isenta. Então ela também não vai gerar crédito para a operação seguinte, também crédito inexistente. Então no final da história, eu vou acabar recolhendo aqui semestre reais. Então aquilo na verdade que normalmente eu recolheria, eu vou recolher, mas eu não tenho crédito em operação nenhuma anterior. Só um comentáriozinho para você. Ok, ok. Muito bem. Comigo. Imagine você que a operação foi uma operação tributada. A operação 2 foi uma operação isenta. E tem a operação 3 operação tributada. Bom, se a operação do meio é a operação isenta no incidente, primeira coisa, a operação 2. Ela não tem débito nenhum, ela vai anular o crédito das operações anteriores. Então, na operação 2, eu vou estornar. O, o, o contribuinte da operação 2 vai estornar os créditos anteriores. que ele não tem nada a recolher. E o valor devido, hipoteticamente devido na operação 2, não vai servir de crédito para a operação futura. Ok? Já na operação 3, que é uma operação tributada, você não tem o crédito da Operação 2, mas hipoteticamente você teria o crédito da operação 1. Aí a Lei Candir, que é a lei complementar, ela, na verdade, ela disciplina isso. E ela vai dizer para você se você poderá ou não aproveitar o crédito da Operação 1. Mas aí é um critério da aula de legislação. Lá, em algumas situações, numa Operação 3 eventual que seja tributada. Se a operação também foi tributada, em algumas situações você poderá aproveitar o crédito da operação 1, não da operação 2, porque ela foi isenta. Mas em outras situações, todos os créditos anteriores serão estornados. Mas isso é uma questão de avaliar a legislação. O que me importa é que você entenda a sistemática constitucional. Operação isenta ou não regra anula créditos de operações anteriores e regra ela não gera crédito para a operação... Regra ela não gera crédito para a operação... Futura. Exceções, telinha, por favor, onde você terá a manutenção dos créditos anteriores. Então, a primeira exceção é a própria previsão do, do inciso 2, ou seja, a primeira exceção, comigo, é a própria legislação tributária. É a própria hipótese em que a, a própria legislação tributária, os convênios estaduais, determinam que, Sendo isento a operação e não um incidente, os créditos anteriores serão mantidos, ou seja, os próprios convênios estaduais podem prever essa manutenção. A segunda hipótese. A segunda hipótese. É a hipótese da imunidade na exportação. Vamos lá. Demais hipóteses, onde os créditos anteriores serão mantidos em operações isentas ou não incidentes. Olha só, quando você estuda a aula de imunidade comigo, você aprende a telinha, por favor? Vamos seguir só o que é. Comigo, tá? É, você aprende que na operação isenta ou no incidente você anula crédito anterior, mas na exportação, os créditos anteriores serão mantidos, porque está lá previsto no inciso 10 da linha A. A manutenção e aproveitamento do montante do imposto cobrado nas operações e prestações anteriores. Operação de exportação não vai incidir ICMS, não vai incidir ICMS. E você tem assegurada a manutenção e aproveitamento do crédito às operações anteriores comigo. Então, se eu estou exportando, operação imune ao ICMS, não tem incidência. E aqueles créditos acumulados anteriores de compras que eu fiz e, de, e que geraram recolhimentos anteriores de ICMS e operações anteriores, aqueles créditos que eu tenho acumulados, eu vou ter eles mantidos. Então, depois que eu der a saída da mercadoria, eu poderei usar esses créditos, poderei. Aproveitá-los em operações internas, poderia até ceder-os a terceiros, mas não se esqueça que o Supremo entende que a, o aproveitamento desses créditos não estaria sujeito a PIS e nem a COFINS. Isso já caiu em prova da Receita Federal. O né? aproveitamento dos créditos anteriores nas operações de exportação não estaria sujeito a PIS e COFINS, não seria a receita tributável. Na visão do Supremo, seria a mera recuperação de custo. Cuidado com isso. Tá? Agora temos uma terceira hipótese ainda em que os créditos anteriores serão mantidos. É exatamente a aula de hoje. É exatamente a possibilidade da união, da União por lei complementar, prever a manutenção desses créditos anteriores em operações onde há remessa para outro estado e exportação para o exterior. Óbvio que seria uma remessa para outro Estado, numa operação que normalmente isenta numa operação normalmente não incidente. Obviamente que, comigo, se um Estado, se a mercadoria sai de um estado para outro Estado e a operação é isenta no incidente, a regra é que os créditos anteriores seriam anulados. Mas a União pode, por lei complementar, manter esses créditos. E aqui, como esse artigo é mais antigo, Telinha, também teria a hipótese de exportação. Se bem que na exportação eu já faço uma remissão. Atualmente é o 155 para o segundo 10, alinhar Na exportação, os créditos anteriores estão automaticamente mantidos. Estão automaticamente, automaticamente mantidos. Tá? É, esse artigo comigo, como ele é mais antigo, como ele é mais antigo, ele é de uma época em que não havia essa previsão de manutenção automática na exportação. Essa previsão de manutenção do crédito na exportação veio com a emenda 42 de 2003. Então, antigamente, a União podia se valer disso aqui. Aliás, pode até hoje valer desse artifício. Mas esse segundo artifício ficou obsoleto. Agora ficou obsoleto. porque Porque, na verdade, nas exportações já, já há manutenção automática dos créditos. Tranquilo? Vou seguir, então. Ah. Vamos mudar então o tema, agora vamos para a linha G. Para a gente falar de a linha G, telinha, por favor, que é a outra função da lei complementar. O que está que dizendo aí no inciso 12, a linha G? Que cabe à lei complementar regular a, regular a forma como, mediante deliberação dos estados e Distrito Federal, isenções. Incentivos fiscais e benefícios fiscais serão concedidos e revogados. Então, nós vamos falar exatamente disso. Vamos falar da concessão de isenções, incentivos e benefícios fiscais de CMS. E você percebe que a União, por lei complementar, vai exercer que função? Ela vai regular como os estados, mediante deliberação entre si, vão conceder ou. Ou revogar isenções, e incentivos de benefícios fiscais. Comigo. Antes, qualquer mais, antes de mais nada, você está percebendo que a União exerce uma função importante aí por lei complementar. Ela não está dando isenção aí. Aí quem vai dar isenção de semestre são os Estados. Ok? Cada Estado vai dar isenção de semestre por lei do Estado. Só que a União tem que regular. Cada, perdão. Cada Estado vai dar isenção de semestre por lei do Estado, mas. Desde que haja uma prévia deliberação entre eles, um prévio convênio entre eles, um prévio acordo entre eles, justamente para evitar a guerra fiscal. Então, a gente vai entender esse artigo já já mais precisamente. Mas antes, deixa eu apresentar para vocês um artigo mais importante de início, telinha. O 150, parágrafo 6, ele diz, ele, se na verdade esse é um artigo que ele foi introduzido pela emenda 42 de 2003. E aí? Oi, gente, vou retificar aqui. Comigo, olha só. Eu acabei de falar da emenda 42, né? Desculpa. Foi uma vinculação de pensamento. Esse artigo foi introduzido pela emenda 393. Por acaso, eu me lembro da até da data. Emenda 393. A data é 17 de março de 93. Perdão. Tá? Retificando. É. Bom, e aí, o que aconteceu na época? A gente ler o artigo. Era muito comum, na verdade, diz a diz a lenda, diz a lenda que era muito comum o Congresso aprovar uma isenção, um incentivo, um benefício fiscal tributário, numa lei que tratasse matéria estranha à matéria tributária. A gente chamava Lei geral. Lei geral é a lei que trata de matéria estranha a matéria tributária. Então imagina só uma lei que trate de, vamos supor, agora um exemplo hipotético, tá? Uma lei que trata de funcionalismo público e no meio dessa lei vem aí uma isenção de imposto de renda. Uma lei que trata de uma matéria estranha qualquer e aí vem uma isenção de IPI para a indústria. Então é como se você, na verdade, escondesse essa isenção, escondesse e aprovasse no contexto. É como se fosse uma camuflagem. Não é esconder propriamente dito, mas é uma camuflagem. Está lá um incentivo fiscal embutido numa lei geral de matéria estranha à matéria tributária. Então, para acabar com esse tipo de procedimento, vamos deixar mais clara essa situação. Vamos aprovar uma emenda, ver a emenda 393, dizendo: olha, a partir de agora, para se conceder uma isenção, para se conceder um incentivo, um benefício fiscal, a lei tem que tratar de tributo ou da própria isenção, do próprio incentivo. Ela não pode tratar de matéria estranha o tributo. Ou ela trata da própria matéria, da própria isenção, do próprio incentivo, do próprio benefício fiscal, do próprio benefício fiscal, ou ela trata do tributo. Se ela tratar de matéria estranha, é lei geral. Não, não pode mais ser lei geral. Tem que ser lei específica. E o que é lei específica? A lei que trata do tributo ou da matéria relacionada à isenção, incentivo, benefício. Vamos ler? Vamos lá. Parágrafo 6 do artigo 150. Qualquer subsídio. Ou isenção, redução de base, e cálculo, concessão de crédito presumido, anistia ou remissão relativa a impostos, taxas e contribuições, só poderá ser concedido mediante lei específica, federal, estadual ou municipal. Qualquer subsídio ou isenção. Redução de base, cálculo, concessão de crédito presumido, anistia ou remissão. Relativamente a impostos, taxas ou contribuições, somente poderá ser concedido mediante lei específica, federal, estadual ou municipal. E o que é a lei específica? Então, aqui nesse artigo diz que a lei específica que a lei específica é aquela lei é aquela lei que regula exclusivamente. As matérias acima enumeradas, que é que regula a o subsídio, a isenção, a redução de base de cálculo, a concessão do crédito presumido, a anistia ou a remissão. Ou que regule o correspondente tributo. Comigo. Então, o que é uma lei específica nesse artigo? É a lei que trata do favor fiscal. Vamos falar um jargão. É a que trata da isenção, dos incentivos e benefícios fiscais. É um jargão que a gente pode falar pormenorizadamente. É aquela que trata do subsídio, da isenção, da redução da base de cálculo, da concessão de crédito presumido, da anistia, da remissão. Ou aquela lei que trata do tributo. Se uma lei trata, então, de imposto de renda, ela pode dar isenção de imposto de renda. Então, como é que pode ser dada a partir dessa data? Como é que pode ser concedida uma isenção de imposto de renda? A isenção de imposto de renda, a partir dessa data, 17 de março de 93, de lá para cá, só pode ser dada uma lei específica. O que seria uma hipótese dessa? Seria uma lei que trate de isenção de imposto de renda. Ou uma lei que trate de imposto de renda. Como caiu no concurso? Se uma lei trata de funcionalismo público, é lei geral, não pode dar isenção de imposto de renda, porque ela trata de matéria estranha ao tributo. Ok? Muito bem. Então tá aí para você. E no finalzinho diz, sem prejuízo do 155 para o segundo 12 a linha G. O que, que é isso, hein? Quer dizer, na verdade, em se tratando de ICMS, você vai ver que existe esse prévio convênio. Existe esse prévio convênio, acordo entre os estados. Olha lá. Olha lá o 155 para o segundo 12G. Em relação ao ICMS, é o que nós estamos falando agora, cabe a lei complementar em relação ao ICMS, cabe a lei complementar regular a forma como, por deliberação dos estados, DF e municípios, desculpa, dos estados e DF, obviamente município não trata de ICMS, dos estados e DF, cabe a lei complementar regular a forma como os estados, por deliberação entre eles, Vão conceder ou revogar isenções, incentivos benefícios fiscais comigo. Então, o que está que acontecendo aí? Quem é que está dando a isenção de CMS aqui? Não é a União, são os Estados. Então os Estados e os Estados e o DF vão conceder ou vão revogar isenções. Incentivos e benefícios fiscais de quê? De ICMS. Ok? E qual o papel da União? A União apenas regula. A União apenas por lei complementar, a União faz o quê? A União vai regular. A União regula. Comigo. Esta isenção é uma isenção autônoma. Quem está dando isenção aí são os Estados. Quem está dando isenção aí são os Estados. E os Estados, ao conceder ou revogar isenção, incentivo e benefício fiscal de CMS, eles vão necessitar fazer um acordo prévio, uma deliberação conjunta. Antes da concessão, eles têm que fazer um acordo entre eles para evitar a guerra fiscal. E como serão feitas essas deliberações, a União regula, mediante lei complementar. Então qual é a função da União nessa história toda? Na isenção de ICMS. A função da União é regular como serão essas deliberações estaduais. Vamos entender melhor, Telinha. Cabe à lei complementar: regular a forma como, mediante deliberação dos estados DF, isenções, incentivos e benefícios fiscais serão concedidos revogados. Ou seja, como é, que, como é que os estados aí estão comigo, como é que os Estados aí estão concedendo a isenção de CMS? Nesse texto. Nesse texto. Obviamente que esse assunto é um assunto que merece ser desdobrado. Nesse texto, os Estados estão concedendo a reorganização por deliberação conjunta, acordo. E essa deliberação conjunta é regulada pela União. Ela é feita de que forma? A União vai regular por lei complementar. Então, telinha. Então. Na verdade, a concessão de benefício fiscal, a concessão de isenções, incentivo, benefícios fiscais de ICMS, exige prévia deliberação conjunta dos estados, DF e município. Obviamente que essa deliberação conjunta, hoje em dia, são os convênios estaduais. Por que, que hoje em dia a gente usa a expressão convênio? Observa lá. Que, antes de mais nada, que eu tenho uma pergunta a fazer para você inicial. A pergunta é olhando bem para o olhando bem inciso 12 e a linha G. Uma pergunta bem simples. Como é que os estados concedem ou revogam a isenção de CMS? É por lei unilateral? É por lei específica unilateral? Não. A Constituição exige que haja prévia deliberação conjunta. É por deliberação conjunta. Primeira resposta. Que se for por lei específica unilateral do Estado, vai ver o que é guerra fiscal. Como é que os estados e DF concedem isenção de CMS? Se for por lei específica. Ó, lembra daquele artigo 150 e 150 para vocês? Olha lá. Se os Estados derem isenção direto por lei específica comigo. Se eles derem isenção direta de semestre por lei específica, unilateral, vai gerar guerra fiscal. Por isso que nesse artigo 150, parágrafo 6 está dizendo, olha lá, sem prejuízo do 155, parágrafo 2a 12G, ou seja, comigo. Quer dizer que se foi isenção comigo, quer dizer que se for isenção de semestre, não é por lei específica direta do Estado, unilateral, não. Exige prévia deliberação entre eles, prévio convênio, prévio acordo entre eles. Então você responde a pergunta de novo, olhando comigo, olhando comigo, para inciso 12, a linha G. Como é que os estados concedem isenção, incentivo e benefício fiscal de CMS? É por lei específica ou unilateral? Não. A resposta é por deliberação conjunta. E essa deliberação é feita nos moldes regulados pela União em lei complementar. Então, está aí a primeira resposta. Ok? Agora. Então, está aí na telinha. Telinha, por favor. Então, os Estados e DF, mediante deliberação conjunta, vão revogar, conceder ou revogar isenções incentivos e incentivos de benefícios fiscais de ICMS. Agora, nós temos um problema comigo. A Lei Candir, que é a Lei Complementar Federal da União, até hoje não regulou como serão essas deliberações. Então, o que, é que acontece? O artigo 34, parágrafo 8 da DCT, comigo, ele, na verdade, do seu contexto, ele diz que enquanto não houver, enquanto não houver essa regulamentação, enquanto não for ditada a lei complementar, ela existe, obviamente ela existe, mas enquanto ela não regular como serão essas deliberações, nós vamos usar provisoriamente os convênios que já estão previstos na lei complementar 24 de 75. Então já existe uma deliberação prévia, que já está acordada, mas é mais antiga. Então está lá. Nova resposta. Como é que os estados concedem ou revogam a isenção de CMS? Vão responder agora assim, mediante convênio. Convênio esse, que é regulado pela, regulado pela União, mediante lei o quê? Complementar. Convênio esse que é regulado pela União mediante lei complementar. Então tem duas respostas que cairão na sua prova. A pergunta clássica é: como é que os estados concedem ou revogam concede ou revogam isenção, incentivo e benefício fiscal de ICMS? Letra A. Seria por lei específica unilateral? Ou letra B? Seria mediante convênio. Resposta letra B, por convênio. Se você marcar que o estado concede isenção de ICMS por lei específica unilateral, você estará violando o 150 parágrafo 6 da Constituição. Por quê? Porque você já est... porque a lei específica unilateral vai gerar guerra fiscal. Vai gerar guerra fiscal. Tranquilo, Telinha? Bom, vamos falar um pouquinho da lei complementar 2475. Breves considerações. Obviamente, você deverá fazer consulta. Comigo eu recomendo que você abra no Google a Lei Complementar 24 de 75, porque é ela que regula como são esses convênios estaduais, que os Estados vão usar para conceder ou revogar a isenção de ICMS. Eu quero dizer para você que lá essa, essa geu, essas reuniões, essas reuniões, esses convênios vão celebrados comigo, Telinha, vão ser celebrados pelo Estado lá no Confaz, lá no Conselho de Política Fazendária, lá em Brasília. Okay, lá no DF. Então, essas reuniões serão celebradas o Confaz. E eu quero dizer para você o seguinte: para começar, você lendo essa lei, todos os estados da federação têm que ser convocados. Então eu diria para você, é, todos os estados e DF serão que é convocados. Mas a reunião exige. A presença da maioria dos estados. Ok? Então, comigo. Todos os estados têm que ser convocados, mas para que haja reunião do Confaz, basta a presença da maioria. Agora, uma vez reunida, celebrado o convênio do Confaz, para se aprovar uma isenção, eu preciso do código de aprovação pela unanimidade dos estados presentes. Código de aprovação. Unanimidade dos estados representados no CONFAS. Isso aí é para aprovar uma isenção. E se eu tiver que revogar uma isenção pré-existente? Para revogação. Para revogação. Agora se é para vou voltar aqui na telinha peço desculpa é... para concessão de isenções para concessão para aprovação eu preciso da unanimidade dos estados representados ok e para e para revogação da isenção eu preciso do voto de quatro quintos estados representados no ConfAS. Então, comigo. Esse é o conhecimento básico. Para aprovar uma isenção do ConfAS, eu preciso da aprovação de todos os estados representados do CONFAS. Os que foram. Basta que tenham ido a maioria dos estados, obviamente. E para revogar uma isenção pré eu preciso de voto de pelo menos quatro quintos dos estados presentes. Só para terminar esse item aqui. Depois comigo, que é votado no Confaz, há um prazo de 10 dias para que aquele convênio seja publicado no Diário Oficial da União. Então, após a aprovação em convênio, publicação no Diário Oficial da União no prazo de 10 dias. Depois, cada estado, agora eu diria todos os estados da Federação, cada estado, ou seja, todos os estados, todos, Estados da Federação, inclusive o DF, terão prazer 15 dias para publicar decreto ratificando ou rejeitando aquilo que eles votaram no Confaz ou aquilo que foi aprovado no Confaz. Comigo. Então, após a publicação no Diário Oficial da União do resultado do convênio os Estados, agora todos os Estados, mesmo, inclusive aqueles que não compareceram ao CONFAES. Todos terão que ratificar. A ratificação é por todos. Inclusive os que não tiveram presença ao CONFAES. Lembrando-se que se o Estado no prazo de 15 dias não se manifestar, consideramos que a ratificação foi tácita. Então, quer dizer o seguinte, todos os Estados terão que se manifestar. Obviamente que para que haja uma ratificação de uma isenção aprovada pela unanimidade dos estados presentes. O então, que faz, deverá haver ratificação de todos os estados da federação. Então, todos os estados deverão ratificar de forma unânime a concessão da isenção. E 4 quinto, 4 quinto, 4 quintos de todos os estados tem que ratificar a revogação, se for, e posse de revogação. Então não confunda. A aprovação do Confaz é pela unanimidade dos estados presentes. A revogação da isenção do Confaz. É por quatro quintos dos estados presentes. Agora, a ratificação da concessão é pela unanimidade dos estados da federação, e a ratificação da revogação por quatro quintos dos estados da federação. Ok? Seguindo. Olha lá, a omissão do estado implicará em ratificação tácita. E é bom observar que as regras aprovadas no convênio serão aplicadas a todos os estados da federação, mesmo aqueles ausentes ao CONFAS. Então, uma vez que foi aprovada uma isenção, ratificada por todos os estados da federação, mesmo aqueles que não foram ao Confais, mesmo aqueles ratificados de forma tácita, aquela isenção vale em todos os estados da federação, por quê? Porque é uma regra de âmbito nacional. Observação: no caso de concessão a não ratificação pelo Poder Executivo de todos os Estados da Federação implica em rejeição do convênio. No caso de revogação, a não ratificação pelo Poder Executivo de pelo menos quatro quintos dos Estados da Federação implica em rejeição do convênio também. Como falamos aqui, ok? Vamos lá, então. Então, encerraram -se o, encerrou o prazo de 15 dias para que eles ratifiquem. Ratifiquem a, aprova, a aprovação ou a revogação da isenção. Aí, Haverá um novo prazo de 10 dias para que essa, esses decretos, esses decretos de ratificação ou de rejeição de cada Estado venha a ser publicado no diário oficial da União. Então, uma vez que, obviamente, que os Estados então ratificaram ou rejeitaram, ratificaram a concessão ou ratificaram a rejeição, a revogação do convênio, passou o prazo de 15 dias, 10 dias para ser publicado no Diário oficial da União. Telinha. Tá? E após essa publicação no Diário Oficial da União, 30 dias depois, 30 dias depois, os convênios entrarão em vigor nos estados. 30 dias depois, os convênios entrarão em vigor nos estados. Então, quero dizer o seguinte, quando é que os convênios entram em vigor? Quando é que entra em vigor um convênio que aprova uma isenção de CMS? Entra em vigor, 30 dias. Após a publicação no Diário Oficial da União daqueles decretos de ratificação. Que, na verdade, ratificaram uma isenção aprovada no CONFAES. Tá ok? Telinha. Todos os Estados e DF ficarão sujeitos à observância das normas aprovadas no convênio, na hipótese de cima, mesmo os Estados que não tenham sido regularmente convocados. Mesmo os estados que tenham sido regularmente convocados, porém ficaram ausentes da votação do CONFAS. Até Então, vamos fazer um pequeno intervalo assim, de um segundo, uma pequena vinheta para você, para a gente virar e dar sequência ao nosso estudo. Muito bem, meus amigos. É, estamos aí falando então da função da lei complementar federal relativamente ao ICMS, relativamente à concessão ou revogação de isenções de ICMS e só para a gente dar sequência o que nós vimos então no bloco anterior, no, no item no bloco anterior foi que a regra geral é que uma isenção ou um benefício fiscal ou um incentivo fiscal de qualquer tributo exige lei específica daquela entidade não pode mais uma isenção, um benefício, um incentivo fiscal ser por lei geral. Ela exige lei específica. Mas fizemos uma observação que a lei específica que vê a conceder isenção de ICMS ela tem que ser precedida de um prévio convênio. É o texto do 150, parágrafo 6 Se o Estado quiser dar uma isenção de ICMS, não pode ser por lei específica unilateral. Tem que haver... Um prévio convênio entre eles. Tem que haver uma prévia deliberação conjunta entre os Estados. Senão essa lei específica será inconstitucional. Porque a lei específica apenas para dar isenção de semestre seria inconstitucional. Tem que haver prévio convênio para evitar a guerra fiscal. Isso é a exigência. É a exigência do texto constitucional. Obviamente também que verificamos que. É... Esses, essas deliberações, hoje em dia, na verdade, ainda não foram reguladas por lei complementar? Então, são usados um tipo de acordo, que são os convênios estaduais, que já estão praticamente regulamentados numa lei complementar federal, que é a Lei Complementar 24 de 75. Então, eu poderia dizer que uma isenção de CMS ela pode ser por lei específica, desde que precedida de um convênio. Desde que precedida de um convênio. Seria a visão da emenda 393. Mas, se você for perguntado acerca da sistemática da antiga Lei Complementar 2475, né, o que nós vimos na Lei Complementar 2475 é que, na verdade, é, olhando apenas para a Lei Complementar, na verdade, é, esses convênios celebrados no Confaz, eles têm que ser celebrados, e para isso, todos os estados têm que ser convocados ao Confaz. Basta que estejam presentes a maioria. E no Confaz, para você aprovar uma isenção, tem que haver aprovação da unanimidade dos Estados presentes. Se eles se reunirem para revogar uma isenção previamente existente, aí deverá ter aprovação de quatro quintos Estados presentes ao Confaz. Uma vez encerrado essa, esse convênio, haverá um prazo de 10 dias para que ele seja publicado no Diário Oficial da União. E após, essa publicação, e após essa publicação no Diário Oficial da União, todos os estados da Federação terão 15 dias. Para quê? Para ratificar o que, ele, o que foi votado no Confaz. O que é ratificar? Se no Confaz foi aprovada uma isenção, todos os estados, de forma unânime, deverão ratificar essa isenção no prazo de 15 dias. E essa ratificação é feita como? Eles publicarão um decreto de ratificação. Se, ficar, se um Estado não falar nada em 15 dias, considera-se ratificação tácita. Agora, se lá no Confaz for, for revogada uma isenção, então a revogação é por 4 quintos dos Estados presentes no Confaz. Aqui, nesse momento, nesses 15 dias, deverá haver ratificação de 4 quintos dos Estados da Federação para revogar aquela isenção. Encerrada essa votação no Confaz, haverá um prazo de 10 dias, lembrando-se sempre que a omissão do Estado a omissão do Estado gera a ratificação tácita. Okay? E lembrando -se sempre que essa isenção era obriga a todos os Estados da Federação, mesmo aqueles que não foram Confaz. Após isso, haverá, na verdade, uh, obviamente lembrando também que se nesse prazo de 15 dias. Né? Uma isenção aprovada unanimemente pelos estados lá no CONFAS. Se ela não for ratificada pela unanimidade dos estados da federação, considera-se rejeitado esse convênio. Uma isenção que tenha sido revogada no CONFAS por quatro quintos estados presentes ao CONFAS. Se ela não for ratificada, essa revogação. Se essa revogação não for ratificada por quatro quintos dos estados da federação, considera ser rejeitado também esse convênio. Finalizado, então, o convênio, dez dias para ser publicado no Diário Oficial da União. E após a publicação no Diário Oficial da União, desse, desses decretos de ratificação de rejeição, 30 dias depois, 30 dias depois, esses convênios entrarão em vigência. Ok? Todos os estados ficam sujeitos a essas normas. Muito bem. Então, eu tenho uma pergunta a fazer para você. A verdade essa pergunta ela tem duas respostas possíveis. Na é verdade, deixa eu ver. Uma resposta, duas respostas, três respostas possíveis em prova. Três respostas possíveis. Ah, a pergunta seria. A pergunta seria assim, ó. Colocar uma letra diferente aqui. Como? Como? São aprovados? Isenções de ICMS. Quando eu faço essa pergunta, como são aprovadas as isenções de ICMS? Eu quero saber o que é necessário para que haja uma isenção de ICMS. Primeira resposta: eu vou mudar a pergunta, peço desculpa aqui, eu vou mudar só aqui. Não é como são aprovadas, né? É como são concedidas. Como são concedidas. As isenções de CMS. A primeira resposta é: mediante deliberação conjunta dos estados ou, se quiser, mediante convênio regulado por lei complementar federal. Mediante convênio regulado comigo. Mediante convênio regulado por lei complementar federal. Então eu estou lendo aí o 155, parágrafo 2 º inciso 12, a linha G. Estou lendo o 155, parágrafo 2 º inciso 12, a linha G, que diz que compete à lei complementar. Regular a forma compete à União por lei complementar. Regular a forma, como os Estados, por deliberação irão conceder ou revogar isenções de ICMS. Eu poderia como são concedidas ou revogadas, né? Ou revogadas as isenções de ICMS. Como são concedidas ou revogadas as isenções de CMS. Ok? Bom, a segunda resposta é uma resposta mais completa. É uma resposta aqui, eu estou respondendo apenas, estou me valendo apenas do artigo 155, parágrafo 2o, inciso 12, a linha G. Agora eu vou dar uma resposta mais completa. Uma resposta que envolve que envolve o 155, o 150 parágrafo 6o como todo. Então qual seria essa resposta? As isenções de Cms serão concedidas mediante lei específica do estado, precedida de convênio. Gente essa é a resposta mais atual, porque ela envolve o conhecimento pleno do 150 para vocês. O Estado vai dar isenção por lei específica, desde que preceda de um convênio. Mas se não houver convênio, a lei específica será inconstitucional. E existe uma terceira resposta, que é uma resposta mais antiga, mas que pode cair em prova. Aí, a terceira resposta seria pela leitura da Lei Complementar 2475. Essas isenções serão concedidas por decreto do Estado. Precedido de um convênio que é regulado por lei complementar federal. Ou seja, se eu estou lendo a lei complementar 2475, eu estou vendo que lá, quando é que entra em vigor o convênio? Entra em vigor. 30 dias após a publicação dos decretos de ratificação do Estado. Quando é que entra em vigor um convênio? 30 dias após a publicação dos decretos de ratificação de cada Estado. Decreto de ratificação esse, que na verdade vai ratificar o quê? Vai ratificar os convênios celebrados do Confaz. Seria outra hipótese. Inclusive, na segunda pergunta, eu poderia dizer será concedido por lei específica do Estado, precedida de um convênio... Convênio esse também que é regulado, obviamente, por lei complementar, por lei complementar federal. Convênio esse que também é regulado por lei complementar federal. Então, três respostas uma pergunta única que podem cair em prova. Como os estados concedem ou revogam isenção de semestre? O que você não pode dizer? Por lei específica unilateral. Não pode. Eu acho que fica até fácil. O que que você não pode dizer? Só lei específica não pode. Porque se não houver prévio convênio, a lei será inconstitucional. Mas você pode dizer que a isenção de CMS será, questão 2, por lei específica do Estado, precedida de um convênio que é regulado por lei complementar federal. Ou então você diz que a isenção de CMS é concedida. Aí você está lendo o texto. Grosseiro do 155 para segundo 12G, né? Essa isenção será concedida por convênio. É grosseiro, mas cai na prova. Por convênio, regulado por lei complementar. Seria uma resposta mais grosseira, mais literal daquele texto. E aí você estaria lendo aquele texto sem conjugar com 150 para o sexto. Ou então você diz, pela leitura da lei complementar, que é a mais antiga, que ela será, por decreto executivo, precedido de convênio. Convênio esse regulado por lei complementar federal. Mas quero dizer que, se você for responder apenas pela lei complementar 2475, é uma resposta que é possível, é, mas está defasada porque teve depois a tal da emenda 3 de 93, muito depois de 75, incluindo o 150, parágrafo 6. Né? Então, fica muito alerta e atento a essa situação. Ok, meus amigos. Muito bem. Então, esse era o meu recado nesse item. Uh, deixa eu avançar um pouquinho aqui comigo, mesmo comigo. Vem comigo. Avançar um pouquinho. Bom. Vamos ver algumas decisões do STJ, telinha. Nos termos do artigo 176 do CTN, a isenção tributária somente pode ser concedida mediante lei específica, com exceção do ICMS. Que se dá mediante convênio fixado e firmado entre todos, entre todos os estados. Ilegalidade da concessão de tributos municipais por resolução legislativa. Então, está vendo? Olha, aí nessa decisão, a STJ fala que a concessão da isenção do ICMS é por convênio firmado entre, entre todos os estados. Mas ele só analisou esse ponto. Outra, outro item. Olha a DIN 260 do Supremo. STF. Decidiu que a isenção de CMS não pode ser concedida por Constituição do Estado. Comigo. Na verdade, foi a Constituição do Estado de Santa Catarina que excluiu incidência de CMS, em hipótese que a Constituição não prevê imunidade. Seria uma isenção. E o Supremo disse que a Constituição do Estado não pode dar isenção de CMS porque seria ato unilateral. Seria violação à regra da prévia exigência de convênio. Olha lá. Tendo a norma sob enfoque da Carta Catarinense instituído benefícios relativo ao ICMS, sem a prévia celebração de convênio entre os Estados e DF, contraria a Constituição. Ok? Uh, na telinha ainda? Bom, é isso aí. Agora um assunto que é só para você ficar alerta. Você, breve, breve, vai aprender comigo? Comigo. Que, na verdade, existe uma coisa chamada diferimento. Diferimento. Diferimento seria quando o ICMS deixa de ser pago na operação, para ser pago em operação posterior. Vamos supor, eu sou o produtor, eu sou o fazendeiro, estou mandando a minha vaquinha, o meu bezerro para a sua indústria. Eu deveria recolher esse semestre porque vaquinha é mercadoria, não é? E você, indústria de laticínios, vai revender depois e vai recolher esse semestre da operação 2. Só que a lei diz que esse semestre da operação 1, um, eu não vou recolher, porque você vai recolher, você, indústria, vai recolher no meu lugar. Você vai me substituir. Você é o responsável o substituto, eu seria o contribuinte substituído. Então, esse semestre da operação 1 será o seu recolhimento diferido para a operação seguinte: é a chamada substituição tributária, onde o substituído está em operação anterior, chamada substituição regressiva. Substituição tributária é uma técnica de responsabilidade, não tem nada a ver com benefício fiscal. Então, diferimento de semestre não tem nada a ver com favor fiscal. Não é que se fala em convênio, porque não é a favor fiscal, telinha. Então diz o Supremo que o diferimento pelo qual se transfere o momento do recolhimento do tributo não pode ser confundido com a isenção ou com a imunidade. E dessa forma, pode ser disciplinado por lei estadual sem a prévia celebração de convênio. Então, tem tá para você: diferimento não pode ser objeto. Não, não é objeto de convênio. Diferimento é por lei do Estado. Não exige prévio convênio porque não tem nada a ver com benefício fiscal. Tá tranquilo? Então fechamos mais esse item, a linha G. Olha só quanto detalhe para falar de lei complementar. Todos eles caem na sua provinha. Vou falar agora de ICMS monofásico. Por favor, Telinha. É a próxima função da Lei Complementar Federal? lá na linha H, cabe a lei complementar a federal, definir os combustíveis e lubrificantes, definir os combustíveis e lubrificantes sobre os quais o imposto incidirá uma única vez. Qualquer que seja a sua finalidade. E pode que não se aplicará a imunidade da transferência interestadual do petróleo, do inciso 10 da linha B. É comigo. Na verdade, você já escutou falar comigo de CMS monofásico na aula de princípio. O ICMS monofásico seria um ICMS de tributação concentrada numa única operação. É igual um piscofins, é igual uma contribuição social de incidência única, monofásica. Quer dizer, ao invés de você recolher em qualquer operação, você vai recolher numa operação só. A tributação seria concentrada numa única fase. Teria várias saídas de mercadoria, mas uma operação só seria tributada de forma concentrada. Na verdade, para existir esse ICMS monofásico, é necessário... Que ele ser aplicado apenas para que produz. Olha a telinha novamente. Ele só se aplica aos combustíveis e aos lubrificantes previstos pelo Estado, previsto, perdão, previsto pela União em Lei Complementar Federal. Ou seja, a União tem essa função. A União comigo, a União tem essa função. A União tem essa função de elaborar uma lista de combustíveis e lubrificantes. A União tem essa função de elaborar uma lista. De combustíveis e lubrificantes. E aí, para os quais o Estado poderá criar um ICMS de incidência única, monofásico. Então, quem vai publicar a lei criando o ICMS? É o Estado. A função da lei complementar federal não é criar o ICMS monofásico. É apenas publicar uma lista relacionando os combustíveis e lubrificantes que poderão, a critério do Estado, serem objeto da incidência única ou monofásica, ok? Agora, não é demais lembrar, telinha a, a favor? Não é demais lembrar no inciso 12, a linha H, não é demais lembrar no inciso 12, a linha H, que ele faz, uma, que há uma referência a ele no 155, parágrafo 4 se refere ao inciso 12, a linha H, e diz que as alíquotas do ICMS monofásico não são por lei, não. Elas são fixadas por deliberação dos Estados. Estou dizendo então que ele será uma exceção ao princípio da legalidade comigo. Lembrar que o ICMS monofásico ele é uma exceção ao princípio da legalidade no tocante à alíquota. A alíquota dele não é fixada por lei. A alíquota dele é fixada por convênio entre os Estados. Alíquota. E tem mais. Além de ser exceção à legalidade, teria, por favor diz lá o inciso 4 da linha A. Perdão, diz o inciso 4 da linha A, que a alíquota do ICMS monofásico, ela será uniforme no território nacional, podendo apenas ser diferenciada por produto. Diz ainda a linha B, que essas alíquotas de ICMS monofásico, elas podem ser específicas por unidade de medida ou podem ser A de valor, onde você aplica um percentual sobre o preço. E diz ainda a linha C que essas alíquotas poderão ser reduzidas e depois reestabelecidas, obviamente por convênio, não se lhe aplicando o princípio da anterioridade, ou seja, comigo. Quando a alíquota do ICMS monofásico for reduzida e reestabelecida, ela também será uma exceção ao princípio da ela também será uma exceção ao princípio da anterioridade tributária. OK? Tá aí para você. Agora, é... Parágrafo 155, parágrafo 5o. Olha lá. As regras necessárias à aplicação do parágrafo 4, inclusive as relativas à apuração e destinação do imposto, serão estabelecidas por deliberação do convênio. Então lembrar que essas regras do parágrafo 4, que acabamos de ver, dependem de prévia deliberação dos Estados. Deliberação essa que serão aquelas deliberações feitas pelo Estado no Confaz, mediante convênio. Essa é a referência. Ok, meus amigos. Também faço um apelo aos senhores, que não seria objeto desse momento da aula, mas se puderem, leiam o 155, parágrafo 4, com todos os seus incisos. O assunto não tem nada a ver com a aula atual, mas tem, acho relevante para o aluno fazer essa leitura. Raramente cai na prova esse parágrafo 4 do 155. Mas o seguro morreu de velho. Fechado? Vou seguir então com você. Última função da lei complementar para o ICMS. Você já escutou falar que o ICMS é calculado por dentro? Quando você tem lá a nota fiscal da venda de mercadorias, o valor da mercadoria é 100 reais. Venda bruta, 100 reais. O ICMS já está embutido nesse valor. O ICMS já estará embutido nesse valor, <laughs> ok? O ICMS já estará embutido nesse valor, quer dizer o ICMS é calculado por dentro. Então quando você fala que a mercadoria vale 100 reais, o ICMS já está embutido nesse valor. O preço final da nota fiscal será cem reais. Você não vai calcular mais 18%, mais 10%, mais 17%. Não. os 18, Vamos supor que seja 18% alíquota. Os 18% de semestre já estão embutidos no preço da mercadoria. Ele é calculado por dentro. É um cálculo realmente muito complexo. Agora, obviamente, quando você faz, fecha a sua nota fiscal, se for um produto industrializado, o IPI ele é calculado por fora. Então, vamos supor que tem IPI de 10%. Se a mercadoria vale 100 reais, o ICMS já está embutido no 100. Mas o IPI você calcula por fora. 10% de 100, 10 reais. Então o valor da nota fiscal agora passa a ser 110. Por quê? Porque o IPI é calculado por fora. Agora, quero dizer para você que na importação, o ICMS também é calculado por dentro. É. Na importação ele é calculado por dentro. Eu vou falar aqui para você a base de cálculo do ICMS da importação. A base de cálculo do ICMS da importação. Ela envolve o valor aduaneiro mais o um imposto de importação. Você sabe que o valor aduaneiro é o valor CIF, na importação é o custo, seguro e frete, que é diferente do valor FOB, Free On Board. O valor aduaneiro na importação é o custo, mais o seguro internacional, o insurance, mais o frete internacional. Quer dizer, é o valor da mercadoria no porto de chegada no Brasil, não é no porto de saída do exterior. Seria, então, se fosse no porto de saída, seria só o custo. Seria só o valor FOB, não. É o custo, mais o seguro, mais o frete. Só que a base de cálculo do ICMS de importação inclui também o próprio imposto de importação, inclui também o IPI, inclui também o próprio ICMS. Olha que interessante. O ICMS é calculado por dentro na sua própria base de cálculo, também na importação, mas continua. Inclui também o IOF na operação de câmbio, que é o IOF, não, chamado, chamado IOC. Inclui também o PiscoFins. Ou seja, além de outras despesas aduaneiras, etc. É só para mostrar para você que é uma base de cálculo extensa. O ICMS está embutido na sua própria base de cálculo. Tudo bem? Bom, seguindo comigo. Olha então o que diz a linha aí. Cabe a lei complementar federal, telinha? Cabe a lei complementar federal fixar a base de cálculo comigo, Fixar a base de cálculo de modo que o imposto, de modo que o montante do ICMS, o imposto, a integre também na importação. É só para mencionar que também ele será embutido na sua própria base de cálculo quando da importação. Quando da importação. Fechamos aí em dizer para você que quem configura, quem disciplina essa inclusão do ICMS na própria base de cálculo dele da importação é a União, mediante lei complementar federal. Tudo bem? Vamos passar agora para fechar esse roteiro da lei complementar, está quase terminando, fica calmo. Estamos quase terminando a função da lei complementar federal, e eu te adianto a pergunta de prova. Qual é a pergunta que mais cai nesse capítulo? Quais são as hipóteses de lei complementar em matéria tributária? É a pergunta que mais cai nesse capítulo inteiro. No próximo detalhe, quais são as funções da lei complementar federal em tratando de ISS? Olha lá na telinha. Uh, o artigo 156, parágrafo terceiro, que refere-se ao ISS, refere-se ao ISS, que diz que em relação ao ISS cabe a lei complementar. Então, cabe a lei complementar federal, federal, fixar as suas alíquotas máximas e mínimas. Então, olha só: o município, por lei ordinária municipal, vai fixar a alíquota do ISS. Observada a alíquota máxima e a alíquota mínima fixada em lei, complementar federal. O município por lei complementar ele é que vai estabelecer a alíquota do ISS. Agora ele vai respeitar uma alíquota máxima e mínima fixada em lei complementar federal. Essa alíquota máxima já foi estabelecida, ela está em 5%. Essa alíquota mínima hoje está estabelecida em 2%. Quero dizer para você, comigo, que a alíquota mínima hoje, depois da lei complementar, se não me engano, 157 de 2016, eu tenho que ver direitinho, 157 ou 156 de 2016, a ah, conferir o número da lei complementar, me esqueci agora, fugiu a memória, Há uma lei complementar recente, se eu me engano, de do ano de 2016, que na verdade estabeleceu a alíquota mínima até que enfim. Colocou em 2%. Mas houve ressalva, né? É 2%, salvo exceções. Quais são as hipóteses de exceção? Ela poderá ser abaixo de 2% para construção civil e reforma e para transporte. Intramunicipal. Municipal em si. Municipal. Então a alíquota mínima hoje já foi estabelecida. Mas eu gostaria de dizer para você que até 2016, por aí, não havia fixação da alíquota mínima. O que que acontecia na época? Nós éramos obrigados comigo. Éramos obrigados, enquanto não existia a alíquota mínima, éramos obrigados a adotar a previsão do artigo 88 do ato de exposição transitória. O que que ele diz, Telinha? Ele diz que, enquanto a lei complementar não disciplinar a alíquota mínima de SS, em inciso 1, ela terá, ele terá a mínima de 2%, ressalvados os itens 32 a 34 do antigo decreto Lei 406 de 68 comigo. Quer dizer, ela seria uma alíquota mínima de 2%, o que acabou ficando em 2% atualmente, mas seria de 2% ressalvado com civil e reforma. E o que, que aconteceu? A lei complementar, então, veio a ser publicada recentemente fixou ela aí no mínimo de 2% e criou uma exceção. A exceção foram os próprios serviços de reforma e construção civil, que já eram previstos na DCT, mas acrescentou-se também o serviço de transporte intramunicipal. Okay? Naquela época, transitoriamente seria no mínimo de 2%, antes da lei complementar chegar. Mas tem um detalhe, olha o inciso 2. O município não poderia considerar isenções não poderia conceder incentivos e benefícios fiscais que resultasse direto ou indiretamente na redução da alíquota mínima de 2%, ou seja, não poderia tentar o burlar a regra dos 2%. Não poderia ele conceder uma isenção, um incentivo ou benefício fiscal que viesse a burlar a regra dos 2%. Ele não poderia conceder isenção, incentivo ou benefício fiscal que direta ou indiretamente violasse a regra da alíquota mínima de 2%. Isso caia muito em prova. Agora, nesse momento, nós já temos a Lei Complementar Federal e ela, na verdade, já fixou a alíquota mínima em 2%. E já criou as exceções, que são a reforma de construção civil e também, é também a hipótese do serviço de transporte intermunicipal. Ok? Tá bom? É, já completou. Então, fica uma pequena vinheta para você, a gente volta em um segundo. Olá, pessoal. Então, é... eu fui consultar, eu falei que eu tinha esquecido, mas acertei por acaso, hein? É a lei complementar 157-2016 mesmo. Viu? Então, essa lei complementar que estabeleceu a alíquota mínima do ISS em 2% é a Lei complementar 157-2016. Por acaso o subconsciente funcionou? Graças a Deus. Ok? Então, só um detalhezinho aqui, ó. Então, essa alíquota mínima hoje foi fixada pela Lei complementar 157. Em 2016, né? O mínimo ficou em 2%, com as restrições, com as exceções. E as exceções, comigo, as exceções são o serviço de construção civil e o serviço de transporte intramunicipal. Tá legal? Segunda função da lei complementar relativa ao ISS, comigo. Está lá no 156, parágrafo 3º, inciso 2. Vamos lá, telinha? Compete a lei complementar. Não, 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 perdão. Ah, não, isso aí é o artigo 88 da DCT, formal. Eu avancei errado. Vamos para cá. É esse aqui, ó. ok. Vamos lá, na telinha. Obrigado. Em relação ao ISS, cabe a lei complementar, inciso 2, excluir da incidência, excluir da incidência do ISS, exportação de serviço para o exterior. Exclui da incidência do ISS, exportação de serviço ao exterior. O que é isso? A Constituição está dizendo que a União vai publicar uma lei complementar federal. A União publica a lei complementar federal, está aqui a função dela. Dizendo o quê? Dizendo que não vai incidir ISS na exportação. Isso seria o quê? Isso aqui seria imunidade? Não. Isso aqui seria uma isenção heterônoma. Comigo. Isso seria uma isenção heterônoma. Então, essa é outra possibilidade. Tem duas possibilidades de isenção heterônoma. Pode a união por lei complementar? conceder isenção heterônoma de ICMS na exportação, já vimos, e ela pode também conceder isenção de ISS na exportação. Então, mesmo agora. Só que para o ISS, não há nenhuma hipótese de imunidade de ISS na exportação, mas há essa hipótese da União conceder isenção heterônoma do ISS na exportação, mas deverá ser por lei complementar. Certa vez, escutei alguém dizer assim, olha... Esse artigo trata de uma imunidade ISS. Não, não é imunidade ISS. Olha bem para o inciso 2 comigo, telinha. Não está dito aí que não haverá incidência de ISS à exportação, não. Não está dito aí que não haverá incidência de ISS à exportação, não. Esse artigo não está dando imunidade, não. Ele está permitindo. Ele está permitindo. A lei complementar. Excluir incidência. E se a lei complementar federal fizer isso, ele está autorizando, excepcionalmente, uma isenção heterônoma. Cuidado, tá ok? Então, fechamos aí. Vamos então para a última hipótese, Telinha. Vamos para a última hipótese. Compete à lei complementar relativamente ao ISS? Regular a forma e as condições como isenções, incentivos e benefícios fiscais serão concedidos e revogados. Olha só, comigo. Nesse caso aí, quem é que está dando a isenção de ISS? Quem é? São os municípios. Então, quando diz aí, telinha comigo, quando diz, compete ali lei complementar regular a forma como... Isenções, incentivos, benefícios fiscais serão concedidos, revogados? Eu estou entendendo que lei ordinária do município está dando isenção. Tem então, uma isenção é autônoma. A isenção é autônoma. Só que esta isenção será dada pelos municípios por ISS na forma regulada pela União. Mediante lei o quê? Complementar comigo. Então aí, a União apenas regula, por lei complementar, como os municípios irão conceder a isenção do ISS. A isenção se diz autônoma. A isenção se diz autônoma, não é heterônoma. <laughs> ok? Uh, para você ver quanto detalhe para estudar. Certa vez, certa vez uh, fui convidado para ministrar uma aula de tributário de forma resumida. Há aulas resumidas, muito boas, por sinal, e há aulas completas. Então aqui no Direção Concurso, a gente procura dar a aula completa para você. É o tributário de A, a Z. É o tributário completo, com todos os detalhes. Mas se você quiser uma aula resumida, eu posso também dar um curso resumido, mas não vai ter detalhe como está tendo aqui. E aí, o que você acha? Você acha que uma aula muito resumida atende a sua expectativa? Passa você em concurso público? Lógico que não. Para passar no concurso, com certeza, tem que ter o estudo completo. Então, eu alerto a você. Aula resumida. Só para quem já fez o curso inteiro e está querendo fazer uma breve revisão de alguns pontos principais. Está aí para você mais um detalhe importante. Então eu vou fazer a pergunta e você, sem olhar para o texto, responde. Verdadeiro ou falso? Essa questão veio numa prova de semestre do Mato Grosso. A questão foi: compete aos municípios conceder isenção de ISS? Compete ao município conceder isenção de ISS? Vírgula. Bom, até aí tudo bem, né? Porque quem dá isenção de ISS é o município. Mas vê assim, vírgula. Nos termos de lei federal. O que, é que você marca? É verdadeiro. Eu não estou dizendo que a União está dando isenção de ISS ao município. A lei federal aí é a lei complementar federal que está regulando. Quer dizer, o município dá isenção de ISS e a União regula. Ah, Lugon, mas tinha que vir escrito então, pelo menos. Nos termos de lei complementar federal não tinha nada. Porque a questão não está dizendo que a lei ordinária federal, está dizendo nos termos de lei federal. E a questão, desculpa, não entrou em detalhes, seria a lei ordinária ou complementar. É simplesmente nos termos de lei federal. Fica alerta. O, telinha, o 156 para terceiro inciso 3, telinha, ele trata de uma isenção autônoma. A função dela, comigo... É o município da isenção de ISS. A União apenas regula por lei complementar federal. Bom, vamos à última função. Telinha, por favor. Para você depois fazer um breve intervalo, Eu deve querer estar tá tomando um café. Não é isso? A última função da lei complementar, em relativamente à matéria tributária, é a combater o monopólio, é manter equilíbrio. Neutralidade da legislação tributária em relação à economia. Olha o artigo 146, alfa da Constituição. Lei complementar poderá estabelecer critérios especiais de tributação com o objetivo de prevenir desequilíbrios de concorrência, sem prejuízo da competência da União por lei estabelecer normas de igual objetivo. Deixa eu contar um segredo para você. Esse é um artigo que realmente é pisar em ovos, na é verdade. É, é raro você ver. Na verdade, cada um diz o que quer desse artigo. Na verdade, é um artigo que tem interpretação múltipla. É o direito, como você vê. Então, ele tem que ser pragmático para concurso público. Não é? O que, que nós estamos vendo nesse artigo? Não é? Nós estamos vendo que ele está aí, na verdade, para fazer com que a União tenha uma ferramenta. Através de lei complementar, para poder aparar as arestas. Quer dizer, para poder evitar que as leis tributárias estaduais, municipais e até federais venham criar um desequilíbrio econômico, um desequilíbrio na economia. Venham criar violação à livre iniciativa, à livre concorrência. Venham criar é, um desequilíbrio no princípio da livre concorrência. Venham produzir algum tipo de Privilégio ou monopólio para determinadas entidades. Obviamente que se a lei tributária criar algum desequilíbrio de concorrência, que criar alguma, algum mecanismo que provoque é, direcionamento ao monopólio, tá aí a união com essa ferramenta de publicar uma lei complementar para criar um critério especial de tributação que venha coibir esses abusos, combatendo o monopólio. Como diz o texto, Telinha. Dá lá. a lei complementar poderá estabelecer critérios especiais de tributação com que objetivo? De prevenir desequilíbrios de concorrência comigo, de combater monopólios, de aparar as arestas das, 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 dos intempéries, ou seja, aparar as arestas dos prejuízos que possam vir a ser causados pela legislação tributária na economia. Mas aí a União tem essa ferramenta. E essa lei complementar de âmbito nacional, ela vai se dirigir não só a tributos federais, como também a legislação estadual e municipal. Agora, no final diz, sem prejuízo, Telinha, sem prejuízo da competência da União por lei, estabelecer normas de um objetivo. Ou seja comigo. A União ela já tem essa, esse poder de, por lei federal, estabelecer regras desse tipo, mas seriam regras de âmbito federal. E agora ela ganhou ela a possibilidade de estabelecer regras de âmbito nacional. Mas confesso a você que há outras interpretações desse artigo, que aí eu não vou dar para não prejudicar o seu concurso. Ficamos aqui. Então vou perguntar, qual é o tipo de norma que a União tem que publicar para exatamente criar um critério especial de tributação para prevenir desequilíbrio de concorrência? Gabarito: lei complementar. Pessoal, fechamos aqui o tópico lei complementar. Graças a Deus, não é isso? Muita coisa para você? Então agora você tem direito a um pequeno intervalo de 15 minutos para você descansar um pouquinho e a gente volta daqui a pouquinho. Olá, estamos de volta e vamos seguir a nossa jornada na aula de legislação tributária. Vamos comigo. Agora que terminamos no bloco anterior o assunto lei complementar. Então agora fica mais fácil. Agora o resto é mais tranquilo. Vamos falar agora de lei ordinária. Praticamente muito pouco a falar. Quando fala de lei ordinária, nós estamos tratando de um assunto relacionado ao princípio da legalidade. Então você sabe que pelo artigo 150, inciso 1 da Constituição, tributo só pode ser instituído ou majorado por lei, terinha. Hã? Então tributo só pode ser instituído ou majorado por lei. Então eu digo para você nesse artigo comigo qual é a lei a que se refere esse artigo? Então regra geral lei ordinária. Agora a lei que vai instituir o tributo vai ser lei complementar para aquelas hipóteses em que a Constituição exige lei complementar. Então você sabe muito bem que há aqueles tributos onde a Constituição exige lei complementar. Então a regra é tributo é criado por lei ordinária. A regra é que tudo aquilo que está sujeito ao princípio da legalidade Basta ler ordinário. Salvas as hipóteses que você acabou de estudar, que são exigência de lei complementar. Então, por exemplo, telinha. Quais são os tributos que exigem lei complementar? Empréstimo compulsório, imposto residual, contribuição social residual, imposto sobre grandes fortunas comigo. Então, quando a lei institui um desses quatro tributos, a lei aí vai ser lei complementar. Para os demais tributos, bastará a lei ordinária. Simples assim. Ok? Bom, quero ver se você está com essa percepção toda. Olha o artigo 97 do CTN, vamos relembrar? Vamos lembrar do princípio da legalidade no direito tributário? Esse é o princípio da legalidade normatizado no CTN, normatizado em ato infralegal, tá? no CTN, em, ato, perdão, em ato infraconstitucional. Isso aí está no CTN, que é a norma geral. 97, então, ele diz: somente a lei poderá estabelecer. Comigo, olha, não estou lendo a Constituição, eu estou lendo o Código Tributário. Cuidado. De novo, somente a lei pode estabelecer. Instituição e extinção de tributos. Então, eu te pergunto logo de cara: no inciso 1, no inciso 1, a lei aí é lei ordinária ou é lei complementar? Você responde: depende do tributo. Regra geral é lei ordinária, salvo aqueles quatro tributos que eu acabei de ver, que são por lei complementar. Percebe? Então a lei a que se refere o princípio da tipicidade tributária é a lei que rege o tributo segundo o texto constitucional. Quero ver se você realmente está atento ao que eu estou falando. Olha para o inciso 4, telinha. Inciso 4. Somente a lei poderá. Fixar a alíquota do tributo e também a base de cálculo. Pergunto eu: essa lei aí, que fixa a alíquota ou que define a base de cálculo, é lei ordinária ou é lei complementar? E aí? Depende do tributo. Via de regra, lei ordinária e lei complementar, se for um daqueles quatro tributos que só podem ser criados por lei complementar. Tranquilo. Então, olhando para o artigo 97, telinha. Você observa que ele menciona que a lei é necessária para instituir, extinguir, majorar, reduzir, definir fato, gerador, definir sujeito passivo, fixar alíquota, definir base de cálculo, combinar penalidades? E tratar das hipóteses de exclusão, suspensão e extinção do crédito comigo. Eu pergunto a você: tem algum inciso aí nesse artigo? Algum desses incisos. Eu teria certeza que seria somente lei ordinária? O que, que você acha? Tem. Tem um inciso aí que não trata de tributo. Tem um inciso aí que trata de multa. E multa não é tributo. Então, o um inciso 5, telinha, o um inciso 5, a lei aí? Basta lei ordinária. Então eu vou te perguntar na prova: qual comigo? Qual dos incisos do artigo 97 poderia ser por lei ordinária? Com certeza. Combinação de penalidades. Fechou? Muito bem. Então é isso que eu tenho para falar para vocês. Obviamente, alguns assuntos aqui nós já falamos. Bem. Então agora eu vou tratar de um assunto novo, medida provisória. Só um detalhezinho. É, eu quero voltar um pouquinho. É só para a gente lembrar, né? Obviamente, que a gente está tá tratando de legislação tributária e é sempre bom lembrar que tem aqueles casos que não estão sujeitos à legalidade, ou seja, a norma não precisa ser uma lei. Quais casos são esses? Olha o artigo 97, parágrafo 2. Recordar. Obviamente, eu estou recordando a linha de princípio. Não constitui majoração de tributo para fins do inciso 2, quer dizer, para fins do 97, inciso 2, a simples atualização monetária. Do valor monetário da respectiva base de cálculo comigo. Então, a atualização monetária da base de cálculo não é majoração. Então, a atualização monetária não precisa de lei. Pode ser por decreto. Então, qual tipo de legislação que eu vou usar para fazer a correção monetária? Não precisa de lei. Pode ser decreto. Porque correção monetária é uma mera a atualização monetária da base de cálculo dispensa a lei. Recordando a aula de princípio. Ok? Uh, por exemplo, olha o artigo 160 do CTN, que ele diz: quando a legislação, legislação tributária não fixar o tempo de pagamento, o vencimento ocorre em 30 dias da data em que se considera o sujeito passivo notificado do lançamento. Esse artigo comigo, ele está tratando de data de vencimento. Está dizendo aí que vencimento é a reserva de lei? Não, está dizendo que ela é a reserva de legislação. Então, a pergunta: pode um decreto do executivo definir data de vencimento? Afirmativo: pode. Porque vencimento é data é reserva de legislação. Lembrar que nesse capítulo, a expressão legislação tributária, até linha, você já estudou no artigo 96, e ela inclui os decretos do executivo, não é? Ela inclui os decretos do executivo. Ok? Olha lá, o, olha lá o Supremo Tribunal. De outra parte, não se compreendendo no campo reservado à lei pelo texto fundamental, a definição do vencimento e do modo pelo qual se procederá à atualização monetária das obrigações, também não se pode ter confi configurada a delegação de poderes no cometimento encargos. Ou seja, quer dizer o seguinte, que definição de data de vencimento e atualização monetária não exige lei. Pode ser por decreto. Ok? Tá lá, de novo. Não se compreendendo no campo reservado à lei, a definição de vencimento, legítimo decreto que modificou a data de vencimento do ICMS. É para lembrar que vencimento é reserva de legislação e não de lei. Agora, a telinha. Olha essa decisão aqui do Supremo. Somente por via de lei, em sentido formal, publicado no exercício anterior. É permitido aumentar tributo. Como tal, havendo de ser considerada a iniciativa de modificar a base de cálculo por meio de aplicação de tabela genérica de valorização de imóveis relativamente a cada logradouro, de forma a tornar o tributo mais oneroso. Comigo, olha só. O assunto aqui é a publicação de tabelas genéricas de valorização de imóvel. Eu volto a falar disso. Falei na aula de princípio, estou usando de novo esse exemplo. É um needing necessário na sua prova? Cai na sua prova. Tabela genérica de valorização de imóveis. Aí você tem que tomar cuidado na prova. Porque se a questão disser tabela genérica de valorização de imóveis, que importe em tornar o tributo mais oneroso? Olha a linha lá. Olha lá na parte de cima. Que importe em tornar o tributo mais oneroso? Comigo? Aí o que você está lendo? Na prática você está lendo o artigo 97 Parágrafo 1 do CTN. Vamos lembrar do artigo 97, parágrafo 1? Olha lá comigo, telinha. O parágrafo 1 diz: parágrafo 1: equipara-se a majoração do tributo à modificação da sua base de cálculo que importe em torná-lo mais oneroso. Comigo. Então, a tabela genérica de valores que torna o tributo mais oneroso é a majoração. Aí tem que ser por lei. Agora, se eu falo, se eu falo, Tabela genérica de valorização do imóvel, de valores, de valores do imóvel. Tabela genérica de valorização do imóvel que efetua uma simples correção monetária da base de cálculo. Aí não tornou o tributo mais oneroso. Aí você cai no parágrafo segundo, olha a telinha. Não constitui majoração a atualização monetária da base de cálculo. Aí o fato de eu falar na prova tabela genérica de valorização de imóvel, por si só, não quer dizer nada. Eu tenho que ver se a questão vai dizer se houve atualização ou se a questão vai dizer que houve majoração. Tornou o tributo mais oneroso. É aquilo que eu falo para o aluno. Certa vez, uma aluna mandou uma questão para mim eu falei assim, olha, você tem que ter percepção. Às vezes, está escrito uma coisa, mas tem que ter a percepção da questão. O que, que ele está querendo passar para você na questão? Ok? Bem, eu costumo brincar. Né? Não basta estudar direito tributário, não basta estudar jurisprudência, temos que fazer yoga, temos que meditar, temos que ter percepção, feeling, olhar para a questão e entender o que está que escrito. Será que o examinador escreveu bem essa questão? O que, que ele quer de mim nessa questão? Bom, o que, que ele quer nessa questão? Porque a matéria tem que saber, a jurisprudência tem que saber. Agora, olha para a questão e tenda a percepção: o que, que ele quer saber? O que, que ele está perguntando? Ok, pessoal, brincadeiras à parte, vamos seguir. Vamos falar agora de medida provisória. Próximo tipo de legislação, medida provisória. Bom, esse é, essa é mais um tipo de legislação tributária. Obviamente, você estuda lá comigo um pouquinho da medida provisória na aula de princípio da anterioridade ou antecipo. E agora, para valer... Eu não estou aqui para estudar o processo legislativo que você estuda na, na aula de direito constitucional. Eu estou aqui apenas para fazer uma abordagem da implicação da medida provisória em matéria tributária. Então, a primeira pergunta que a gente faz é: você sabe como funciona o processo legislativo? A linha de constitucional. O que, é que você tem que saber lá em direito constitucional? A medida provisória é um ato de iniciativa do Poder Executivo que tem força de lei. Validade por 60 dias. Em 60 dias, ou ela vai se converter em lei ordinária, ou ela tem que ser aprovada e convertida em lei ordinária, ou ela pode ser rejeitada. Ou se ela não for apreciada, ela, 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 vai, ser uma prorrogação, ela vai ter uma prorrogação automática por uma única vez. Aí ela pode ser prorrogada por mais 60 dias. A prorrogação é automática? Sim, automática. Aí, ao final de 120 dias, aí sim. Ou ela é aprovada e convertida em lei, diga-se passagem, lei ordinária. Porque o processo legislativo da MP é compatível com a lei ordinária. Então ela se converte em lei ordinária. Ou ela será rejeitada em 120 dias, ou se não for apreciada, aí sim, ela perde eficácia desde a origem. Validade máxima dela, 60 mais 60, 120 dias. Então a primeira pergunta que eu tenho que fazer, que agora é cara da minha prova... Obviamente que esse processo legislativo você estuda lá em Constitucional, mas na minha prova cai. Pode medida provisória instituir tributo? Olha para a telinha. Hora 62, parágrafo 1 inciso 3. MP pode instituir tributo, sim, porém é vedada a MP para matéria reservada da lei complementar comigo. Então, lógico que a medida provisória pode instituir tributo, mas não poderá. Se o tributo for reserva de lei, complementar. Ok? E agora? É, poderia a medida provisória ter eficácia imediata na criação do tributo comigo. Ou seja, a MP, quando, ela, quando ela, ela é publicada, instituindo um tributo, será que ela tem eficácia imediata? Será que ela vai ser. Será que no direito constitucional comigo? Na linha de direito constitucional, o professor te ensina que a medida provisória é ter eficácia imediata, ou não é? Há ah, o direito civil, constitucional, administrativo, MP tem eficácia imediata, mas não na nossa matéria. Porque em direito tributário, o imposto via de regra respeita o princípio da anterioridade. Os tributos via de regra respeitam o princípio da anterioridade, salvo exceções. Então, via de regra, medida provisória não tem aplicação imediata. Via de regra, vamos ler então, Telinha, o 62, parágrafo segundo. A regra é que medida provisória que implique instituição ou majoração de impostos, exceto aqueles que são exceção à anterioridade, como I, IE, IE, IPI, IOF, imposto de guerra, que é o 153, incisos 1, 2, 4, 5, 154, 2, I, IE, IE, IPI, IOF, imposto de guerra, exceto esses cinco a MP só produzirá efeitos no exercício financeiro seguinte. Se houver sido convertida em lei até o último dia daquele em que foi editada. Comigo. Tá. Tá aí. MP em matéria tributária que cria imposto, regra. se o imposto não é exceção à anterioridade, se ele respeita a anterioridade, a MP se aplica no exercício seguinte. E como assim, é exercício seguinte? No exercício seguinte em relação àquele em que ela foi editada. Mas tem um problema. Ela só se aplica no exercício seguinte em relação àquele em que ela foi editada, se no ano em que ela foi editada, ela vier a ser convertida em lei. Telinha, olha lá. Olha o exemplo que eu estou dando para você. Nesse exemplo, eu tenho uma MP publicada aqui, ó, ano de 2004. Publicada em 2004. Ela está instituindo imposto. Ela se aplica em 2005. Desde que em 2004 ela seja convertida em lei. Ó, conversão em lei. Ainda 2004. Antes de 1 de janeiro. Se ela for convertida em lei, aprovada e convertida em lei em 2004, aí ela se aplica em 2005. Exemplo hipotético. Mas, nesse meu exemplo aqui, olha a telinha. Eu te dei um exemplo de uma MP, deixa eu apagar aqui rapidinho. Te dei um exemplo de uma MP, aqui está o dia 1 de janeiro, né? Te dei exemplo de que valia por 60 dias. E ela era prorrogada por mais 60 dias. Então observa que ela tinha um prazo aqui de validade. Ela tinha aqui um prazo de validade. E se ela fosse, comigo, e se ela fosse convertida em lei naquele prazo de validade aqui, ó. No ano de 2005. E aí? Aí ela poderia ser aplicada em 2005, aí não. Telinha, por favor. Aí nós teríamos um outra hipótese. Aí, se acontecer isso, ela só vai ser aplicada a partir de 1º de janeiro de 2006. Ou seja, EBP é publicada em 2005, em 2004. Que venha a ser convertida em lei no ano seguinte, dentro do prazo de validade, ela, comigo, ela não vai poder. Ela não vai poder. Se aplicada em é 2005. Então, a conclusão que você chega é que a medida provisória ela não pode ser aplicada no exercício em que for convertida em lei. Então, no exercício em que ela é convertida em lei, não se aplica em respeito ao princípio da anterioridade. Perfeito? Agora, e se for uma... agora eu falei aqui primeiro de janeiro. Eu falei primeiro de janeiro por quê? Porque deu muito mais do que 90 dias. Concorda comigo? Por que que naquele primeiro exemplo, a Constituição, o primeiro exemplo que eu dei para você, da MP publicada, perdão, da MP publicada em 2004 e convertida em lei no próprio ano 2004, por que que eu falei que a Constituição falou que ela se aplica no exercício seguinte? Observa comigo. Por que que a Constituição não falou aplica-se em 1 de janeiro do exercício seguinte? É porque está implícito, não está expresso no texto, mas está implícito também a necessidade de tomar cuidado para que haja um mínimo de 90 dias. Por causa do princípio da noventena. Mas isso não, foi, não entrou no texto constitucional. Eles simplificaram. Ok? Então a regra é que aqui aplica-se no exercício seguinte, não é em 1 de janeiro do ano seguinte. O que eu quis dizer é o seguinte: no texto você pode observar que no caso está dizendo que ela produzirá efeito no exercício seguinte. Né? Então, comigo. Texto do artigo 62 diz que MP publicado no exercício se aplica no exercício seguinte à publicação dela. Não falou em 1 de janeiro do exercício seguinte. Então, exercício seguinte, subentenda-se. Porque tem que respeitar não só a anterioridade, como também o princípio da noventena. Não foi especificado em 1 de janeiro. Agora, e se for um desses impostos aqui? Que configuram exceção à anterioridade. E aí, como é que funciona? Oh, meu Deus. Foi. Se for um desses que configura exceção à anterioridade, nesse caso, aí sim, MP publicado em 2004, ela se aplica no próprio exercício 2004. Aí a eficácia pode ser até imediata. Para impor importação, imposto de exportação, IOF e imposto de guerra. E a eficácia pode ser no mesmo exercício, basta aguardar 90 dias, se for IPI. Porque tem o princípio da noventena. Então, aí poderia ser aplicada no mesmo exercício. ok? Se for um daqueles casos de impostos que configuram exceção ao princípio da anterioridade. Aí poderia ser aplicado no mesmo exercício. Muito bem. Pergunta que não cala, e se for uma medida provisória que esteja instituindo contribuição social? Ou majorando contribuição social? Contribuição social não respeita, não tem nada a ver com o princípio da anterioridade tributária. Não tem nada a ver. As contribuições sociais respeitam o princípio da anterioridade nonagesimal, que você estuda lá no artigo 195. Parágrafo 6º da Constituição, lembra? Então, o Supremo diz, publicada a MP, basta aguardar 90 dias e aplica-se. Ou seja, vou até mudar aqui, Pera um minutinho. Desculpa aqui. Publicada a MP, o meu exemplo é diferente. Estou dizendo aqui que a MP... Ela tinha 60 de validade, mais 60. Então, o que está dizendo no Supremo? Basta guardar 90 dias, quer dizer, basta guardar os 90 dias a partir da sua primeira publicação. E eu posso aplicar IBP. Cuidado que os 90 dias não são contados da da conversão em lei. Os 90 dias são contados da primeira publicação. Pergunta assim: prova. Os 90 dias são contados. Na verdade, essa é uma questão antiga, né? Quando se caiu em prova, quando o Supremo se manifestou, era uma época que a medida provisória ainda valia por 30 dias prorrogáveis à por 30, por 30, por 30. Naquela época, perguntou-se, os 90 dias são contados da primeira publicação da MP? Perguntaram o Supremo. Ou contados da prorrogação ou contados da conversão em lei? A resposta foi, os 90 dias são contados da primeira publicação. Aplica-se aqui também. Agora, tem uma hipótese que o Supremo vai dizer para você que os 90 dias são contados da conversão em lei do projeto de conversão da MP. Quando é que é o caso dele ser aplicado a partir de 90 dias? Quando é que é o caso dos 90 dias serem contados da conversão em lei e não da primeira edição da MP? E se da conversão em lei, qual é o caso? Telinha, por favor seria o caso de um MP que tenha alteração substancial. MP na hipótese ela ter alteração substancial, ou seja, emendas, né, na sua tramitação. Aí os 90 dias são contados da conversão em lei e não da primeira edição. Percebe? Então o Supremo diz que quando a MP é publicada, e a alteração substancial na sua tramitação, aí você não tem mais o AMP. Na verdade, você tem a partir de agora um projeto de conversão da MP. E tendo agora um projeto de conversão da MP, os 90 dias obrigatórios de anterioridade non desimal se aplicam a partir da conversão em lei do projeto de conversão da MP. Foi ou não foi? Então temos aí. Quatro hipóteses. Né? Se foi. Seis hipóteses, na é verdade. Se for imposto que respeita a anterioridade, a MP se aplica a partir do exercício seguinte à publicação da MP, desde que no ano de edição seria convertido em lei. Se ela por acaso for convertida, convertida em lei no ano posterior à edição, aí ela se aplica a partir do 1 janeiro do ano subsequente à edição, ou seja, no ano posterior à conversão em lei. Se for MP que trata de imposto, que é exceção à anterioridade, aplica-se no mesmo exercício da edição da MP. Se for edição de MP que trata de contribuição social, aplica-se 90 dias a partir da sua primeira publicação e não da prorrogação e não da conversão em lei. Se for medida provisória que trata de contribuição social, mas possua alterações substanciais na tributação, aguarde os 90 dias da conversão em lei do projeto de conversão da EBP. Temos o dito, telinha Supremo Tribunal Federal, e a seguimos agora na telinha com outros dispositivos interessantes, mas aí já estou fugindo da minha aula, já seria a aulinha de constitucional, leitura do parágrafo décimo, é vedada a reedição na mesma sessão legislativa de medida provisória que tenha sido rejeitada ou que tenha perdido a eficácia por decurso de prazo. Comigo. Aí eu peço a você, né, encarecidamente, que você tem que ler o artigo 62 do parágrafo 1, 2, 3, todos eles, porque aí é a aulinha de constitucional. Você não pode reeditar um MP na mesma sessão legislativa em que tenha sido ela rejeitada ou em que ela tenha perdido eficácia. Aí na linha de constitucional você vai estudar o que é uma sessão legislativa, né, que termina lá no dia 22 de dezembro, alguma coisa assim. Aí você se vira com o professor de constitucional. Quando termina a sessão legislativa, né? não tem nada a ver com exercício financeiro. Então, remeto a você: não se esquecer do estudo pormenorizado do direito constitucional para entender esses dispositivos. Agora, voltando para a minha aulinha, olha lá o parágrafo terceiro. As medidas provisórias, ressalvado o parágrafo 11 e 12, perderam eficácia desde a edição, se não forem convertidas em lei no prazo de 60 dias, prorrogável nos termos do parágrafo 7, uma vez por igual período. Devendo o Congresso disciplinar por decreto legislativo relações delas decorrentes. Eu friso aqui para minha aula. Devendo o Congresso disciplinar mediante decreto legislativo. Relações jurídicas a elas decorrentes. Traduzindo para você. Ó. Uma vez que ela perca e venha perder eficácia, se ela for rejeitada ou se ela perder eficácia no prazo de 120 dias, porque não foi apreciada em 120 dias, o Congresso tem, o Congresso ele pode disciplinar as relações decorrentes dos efeitos que ela produziu no prazo de validade. Diz o seguinte, se nos 120 dias você pagou tributo, era é um imposto de guerra, por exemplo, você pagou imposto de guerra, a eficácia é imediata da MP, não é isso? Aí, ao final de 120 dias, essa MP é rejeitada, ou não é apreciada, a perde eficácia. E aí? Você receberá o imposto de guerra? Você terá restrição desse imposto? Ao tempo. Você terá restrição desse imposto? O Congresso vai ter que disciplinar os efeitos. Produzidos pela MP é rejeitado no prazo de validade. E o Congresso, ele disciplina esses efeitos através de um decreto legislativo. Perdão, através de um decreto legislativo. Cuidado. Ele disciplina esses efeitos através de um decreto legislativo. Porém, o parágrafo terceiro ele é completado pelo parágrafo 11. Olha lá. Não editado o decreto legislativo a que se refere o prazo terceiro, até 60 dias após a rejeição ou perda de eficácia da MP, as relações jurídicas constituídas e decorrentes dos atos praticados durante sua vigência conservar-se-ão por elas regidas. Comigo. Então, tá aí. Se o decreto legislativo não for publicado pelo Congresso no prazo de 60 dias. Da rejeição da perda de eficácia, os efeitos produzidos pela MP no prazo e validade são mantidos. Quer dizer, o seguinte: se o Congresso não disser, no prazo de 60 dias da rejeição do MP ou da perda de eficácia, não disser, por decreto legislativo, que você tem direito à restituição do imposto pago naquele período, o imposto pago é devido e não será restituído. Porque os efeitos produzidos pela MP rejeitada. E os efeitos produzidos pelo MP que tenha perdido eficácia, produzidos eles durante o prazo de validade, são mantidos, salvo se o Congresso disciplinar de forma diversa no prazo de 60 dias a contar da rejeição da perda de eficácia. Em matéria tributária, nada além disso nos interessa, ou seja, esgotamos o assunto e podemos. Tempo, pô. E podemos. <laughs> ver só o tempo para mim, para eu poder monitorar. Quanto tempo então vamos fazer uma pequena vietazinha, que já falar daqui a um segundo sobre aplicação das resoluções em matéria tributária Volto em um segundo vamos lá Estamos de volta. Vamos falar agora sobre um outro tema: resoluções do Senado Federal. Esse é bem tranquilo. Na verdade, você sabe muito bem na aulinha de Constitucional que as resoluções do Congresso, da Câmara, do Senado, tratam, em regra, de matérias internas da própria Casa Legislativa. Mas poderia muito bem uma resolução tratar de matéria externa, em caráter excepcional, e, ao nosso caso, em matéria tributária. Então, quais são as hipóteses em que a resolução do Senado Federal? Vai versar sobre matéria tributária. Telinha. Em primeiro lugar, a resolução do Senado Federal trata da alíquota máxima do imposto, de transmissão, causa-morte e doação. A alíquota máxima do ITCMD. Olha lá na telinha. Compete aos estados. O imposto previsto no inciso 1, que é o ITCMD, terá a alíquota máxima fixada por resolução do Senado Federal. Então, esse inciso 1 trata do imposto de transmissão causa morte e doação. Então, comigo. Ó, cuidado na prova. Quem é que fixa a alíquota do Intercebidé? Quem fixa a alíquota desse imposto? Lei ordinária do Estado. O que, que o Senado faz? O Senado só estabelece a alíquota máxima. Lei ordinária do Estado fixa a alíquota e o Senado. O Senado estabelece a alíquota máxima. Cuidado na prova. Outro caso. Telinha. Resolução do Senado estabelece a alíquota mínima do IPVA. Então tá lá. Ó. O imposto previsto em inciso 3 do artigo 55 que é o IPVA, terá a alíquota mínima fixada pelo Senado. Então, vem comigo. Vou perguntar: Quem fixa a alíquota do IPVA? A alíquota do IPVA. Lei ordinária do estado. A alíquota do IPVA. Lei ordinária do estado. O que o Senado faz é estabelecer a alíquota mínima. Ok? Então, esse tipo de questionamento ele pode vir na prova de várias formas. Por exemplo, pode muito bem o examinador falar assim para você: pode o Estado livremente estabelecer a alíquota mínima do ITCMD? Pode. Porque para o ITCMD, o Senado só estabelece a alíquota máxima. Para o ITCMD, Telinha. Para o ITCMD, o Senado ele fixa a limita máxima comigo. Então, para o ITCMD, o Estado pode livremente fixar a luta mínima, porque não há a mínima prevista. Para o IPVA, o Estado pode livremente fixar a limita máxima? Em tese, pode, porque o Senado fixa apenas a limita mínima, mas olha comigo. Em tese, observado, comigo, observado. A alíquota máxima pode o Senado, o Estado definir em lei do Estado. Por quê? Porque o Senado só estabelece a alíquota mínima. Mas quando fala que o Estado pode livremente fixar a alíquota máxima do IPVA, lógico, é uma, é uma frase solta, mas observado o princípio do não confisco, da vedação confisco. Né? Que aí, na verdade, teria que ser observado também por fora, mas não faz parte da questão. E o ICMS? E é o mais importante do caso dos casos aqui. Vamos lá telinha? Com relação ao ICMS, interessante, nós temos casos em que o Senado também trata de alíquota de ICMS. Que casos são esses? Ó, o Senado, resolução do Senado Federal, pode estabelecer alíquotas externas de ICMS, que seriam alíquota interestadual e alíquota de exportação. E as alitas internas, apenas a mínima e a máxima? Comigo. Bom, cuidado agora. Quando você fala de alíquota de ICMS na operação interestadual, de um estado para outro estado, quem fixa é o Senado. Aí, não é nem a máxima, nem a mínima, é a própria alíquota. Cuidado na prova. Já perguntaram tudo isso em prova compete ao Senado fixar a alíquota interestadual mínima, falso. É fixar a alíquota interestadual. E a alíquota de exportação também. Eu sei que na exportação eu tenho imunidade de ICMS, mas se um dia a imunidade acabar, quem tem competência para estabelecer a alíquota externa, quer dizer, de exportação para o ICMS é o Senado. É a própria alíquota também, né, máxima e mínima. Agora, com relação à alíquota interna, Aí a alíquota interna, cuidado. A alíquota interna é o estado que fixa, por lei ordinária do estado. O senado fixa a alíquota interna mínima e máxima, diferente. Então cuidado comigo. O estado cria a alíquota interna do estado. A alíquota interna é fixada pelo estado, lei ordinária é estadual obedecendo a alíquota interna máxima e mínima estabelecidas pelo Senado. Vamos ver isso com calma. Vamos olhar para os artigos. Telinha. Olha lá. No artigo 155, parágrafo 2 inciso 5, né? obviamente que resolução do Senado Federal estabelecerá Alíquotas aplicáveis operações e prestações interestaduais de exportação. Primeiro, vamos focar naquilo que eu estou falando. Resolução do Senado Federal estabelecerá a alíquota interestadual e a alíquota de exportação. É o que eu aprendi até agora. Ah, depois a gente fala sobre iniciativa, o quadro de é aprovação. Aguenta um pouquinho. Então, a alíquota interestadual não é máxima nem mínima, é alíquota. E a exportação também é alíquota. É fixada por resolução do Senado Federal. Eu volto nesse texto já já com você. E aqui? É facultado ao Senado Federal, lógico, mediante resolução. Estabelecer, estabelecer as alíquotas mínimas nas operações internas. E é facultado também estabelecer as alíquotas. Fixar as alíquotas máximas nas operações internas. Comigo. Então, ó, com relação à alíquota interna, o Senado só estabelece a alíquota mínima e máxima. Então, pronto. Eu acho que a primeira coisa é entender isso. Agora vamos para as picuinhas, para os acréscimos, acessórios. Volta lá no texto anterior e observa alguns detalhes. Quando a gente fala de alíquota, alíquota interestadual e alíquota de exportação, observa que esta resolução do Senado Federal, ela será de iniciativa do presidente da República ou de um terço dos senadores. E ela será aprovada por maioria absoluta do Senado. Deixa eu perguntar para você. Tem que decorar isso? O que você acha? Lógico que tem que decorar. Na prova, isso tem que estar no subconsciente, trazer só para o consciente. Antes da prova, traga para o subconsciente. Tem que estar no piloto automático. Ah, como é que eu vou decorar isso? Com muita rapidez. Você vai decorar comigo isso rapidinho. Olha só um detalhezinho. E com relação à alíquota mínima? Ela é de iniciativa. De um terço senadores, aprovada por maioria absoluta. Você vai decorar já já, aguenta um pouquinho. E a luta interna máxima, iniciativa de maioria absoluta, aprovada por dois terços senadores. Como é que você vai decorar isso? Olha pra cá. Olha, olha, olha essa tabelinha. Comigo, nessa tabelinha, aliás, na verdade, a gente tem que. Todo estudo do direito procurar fazer o tabelinha, o resumo, né? É tipo engenheiro estudando direito. Fazer um esqueminha. É? Igual matemático, raciocínio lógico, engenheiro, faz aquele esqueminha para você decorar com mais rapidez. Então, processo mnemônico. Vamos fazer uma tabelinha para a gente decorar. Vamos colocar nessa tabelinha, na ordem, vamos colocar aqui na linha superior, a Líquota Interestadual de Exportação. Vamos lá, decorar essa tabelinha. Iniciativa do presidente da república ou um terço senadores. Aprovação? A maioria absoluta do Senado. Parou um pouquinho, vem comigo. Decorei a primeira linha. Agora, na segunda linha, eu vou colocar a alíquota mínima e na terceira linha, a alíquota, a alíquota interna mínima e a alíquota interna máxima. E agora, o que você vai fazer? Na primeira linha, está a alíquota interestadual de exportação. Na segunda, a alíquota interna mínima. Na terceira, a alíquota interna máxima. E como é que você vai decorar? Você decorou a primeira linha? Na alíquota interestadual e exportação, é a iniciativa mais completa. A iniciativa é do presidente da República, um terço senadores, aprovado por maioria absoluta do Senado. Agora, a alíquota interna mínima, você copia tudo e tira o presidente. Olha lá, copiei tudo, tirei o presidente da república. Então ficou a iniciativa. Um terço senadores, aprovação maioria absoluta do Senado. Quer dizer, praticamente a segunda linha é igual à primeira linha tirando o presidente. E a terceira linha, que fala da lista interna máxima, você vai inverter. Você vai colocar a maioria absoluta do Senado, que é a aprovação na segunda linha, para virar o que? é Iniciativa. Iniciativa de maioria absoluta do Senado e a aprovação mais qualificada. Quanto? Dois terços senadores. Tem que decorar. Piloto automático. Não tem jeito. Tá, agora eu acho que você está capacitado, capacitado a voltar no texto. Olha como é que você vai tirar de letra. Telinha, por favor. Vamos lá, no texto. Quando a gente fala de alíquota. Alíquota interestadual de exportação, observa aí. Resolução, inciso 4. Resolução. Você está na frente. Inciso 4, olha lá. Resolução do Senado Federal. De iniciativa do presidente da República ou de um terço dois senadores. E aprovada por maioria absoluta, estabelecerá as alíquotas interestaduais de exportação comigo, tá vendo? Estabelecerá. Então, praticamente eu decorei aquela primeira linha da tabela. Agora vamos falar da alíquota interna mínima e da alíquota interna máxima. Telinha, por favor. Bora lá, telinha. É facultado ao Senado estabelecer a luta mínima na operação interna. Vamos tirar o presidente só, tá ok? Mediante resolução de iniciativa de um terço dos senadores, tirei o presidente, e aprovação igualzinha aprovação por maioria absoluta dos seus membros. Perfeito. E agora eu vou falar da luta interna máxima. Comigo. Comigo. Olha lá. É facultado ao Senado, fixar a líquida máxima na operação interna. Agora vamos modificar. Mediante resolução de iniciativa da maioria absoluta e aprovado por um quórum mais especificado, mais específico, dos teus senadores. Percebe? Tranquilo? Muito bem. Comigo então. Está aí para você a aplicação da resolução do Senado Federal, nesses casos que eu mencionei. Só que eu tenho algo a mais. Não acabou. Tem mais algo interessante nesse texto que costuma cair em prova. Observa aqui na telinha. Quando a gente fala da alíquota interestadual e da alíquota de exportação, está dizendo o quê, o Que o Senado o quê? O Senado estabelecerá. E quando a gente fala da alíquota interna máxima e mínima, está dizendo que é facultado ao Senado estabelecer. É facultado. E lá na lista interestadual, o Senado estabelecerá. Óbvio. Se cai o texto literal, vai cair como está escrito. Por exemplo, o que, que você diria se eu dissesse assim? Verdadeiro ou falso? É facu... Segundo a Constituição, é facultado ao Senado estabelecer a luta interestadual. Segundo a Constituição, é facultado ao Senado estabelecer a luta interestadual. Falso que segundo a Constituição o Senado o quê estabelecerá a alíquota interestadual o Senado estabelecerá a alíquota interestadual ok texto constitucional é trocadilho agora isso eu pergunto a você segundo a Constituição o Senado deverá estabelecer a alíquota interna mínima e máxima falso porque está escrito aqui que o Senado é facultado ao Senado estabelecer. Até aí. Questão boba de prova decorável. O problema é quando cai essa frase aqui. Né? Que eu vou mencionar para você já já. Por enquanto, o que eu coloquei para você aí, ó, olha a telinha. A letra externa, o Senado estabelecerá. A leite interna é facultada ao Senado estabelecer. Agora, o meu problema é isso aqui. Ó. Olha essa questão. Olha essa frase: o, o Senado Federal poderá estabelecer a alíquota interestadual. E de exportação do ICMS para você marcar verdadeiro ou falso Vou colocar aqui, verdadeiro ou falso e aí, vamos marcar verdadeiro ou falso e o que você marcaria? hã? marcaria falso? ô Lugum, ó, tá dizendo que ali tem interestadual o Senado estabelecerá e aqui você disse que a facu... que o Senado poderá estabelecer. Olha aí, professor. É diferente. É diferente, porém, quando eu digo que o Senado Federal poderá estabelecer, isso é um poder dever. Isso aqui é um poder dever. O gabarito é verdadeiro. Não se preocupa não, tá, gente? Isso é um caso atípico em prova de próprio concurso. Isso caiu uma vez na prova da ESAF, outra vez na prova da Fundação Carlos Chagas. Você vai entender claramente o que eu quero dizer. Vou te perguntar, você responda na intuição rápida. Quem tem competência? Quem tem competência para estabelecer a alíquota interestadual de ICMS? Quem tem competência para estabelecer a alíquota interestadual de ICMS? Responde: o Senado Federal. De novo. Quem tem competência para estabelecer a alíquota interestadual de CMS? O Senado Federal. Então, pergunta: ele pode estabelecer? Ah, pode, é. Se ele tem competência, é porque ele pode. Mas é um poder? Dever. Então, caiu na prova. O Senado Federal poderá estabelecer um verdadeiro gabarito. E eu também não gostei dessa frase. Aliás, acho a língua portuguesa muito difícil, eu falo sempre. Faça um curso tributário, três de português. Faça dois tributários, seis de português. Mas está aí para você. Eu não esqueço, eu, na verdade, eu dava aula, dava aula em São Paulo, num curso que não existe mais. E eu cheguei, eu lembro até hoje, dando aula para a turma de fiscal do ICMS São Paulo, a prova ia ser em 2006. Então a turma estava tendo aula comigo em 2005. E o dono do curso falou: assim, logo. Ó, vai fazer uma bateria de exercício, e o professor falou assim, o dono do curso, olha, traga só questões da Fundação Carlos Chagas. Obviamente que eu não trouxe, eu trouxe questão da Exaf, misturada, questão da FGV, e 70%, 80% de Fundação Carlos Chagas, obviamente que era a FCC a banca. Mas por que eu sempre trago alguma coisinha a mais? Porque tem questão que está em outra banca, que ainda não caiu na FCC, que poderia cair, e é o que aconteceu. Naquela época, tinha uma questão da Exaf que era essa frase aqui. Uma questão na prova de ESAF, e que tinha a ver com o ICMS. Eu falei, poxa, não posso deixar o aluno sem essa questão. E foi disso Em 2006, na prova de ICMS, caiu esta frase que só tinha na banca Desaf de e passou a fazer parte da banca FCC. Por isso que eu digo para o meu aluno: ah, é prova, o concurso é a banca FCC. Ah, Lugon, eu só quero fazer questão da banca FCC. Para com isso! Porque o conhecimento é universal, tem questão de outra banca que um dia vai cair na FCC. O certo é você fazer mais questões daquela banca, mas não só daquela banca. Mas vai explicar isso. Só apanhando, só aprendendo. E a gente aprende ao longo do estudo. Então você, no final, deve ser isso. Poxa, eu vou estudar todas as questões de todas as bancas. Acaba sendo assim o final da história. Lógico, dando mais ênfase à banca do seu concurso. Tudo bem? Então, vou fazer uma pequena vinheta. Eu encerrei aí a tal da, o estudo da, da resolução do Senado. Vou fazer uma pequena vinheta para tra tratar de outro assunto. Eu volto em um segundo. Pessoal, é, na verdade, o que eu quero mostrar para você é aproveitar. Que no bloco anterior estava falando sobre a liquida interestadual, a luta interna. Só para aproveitar essa oportunidade, para a gente fazer uma pequena observação. É, vamos falar um pouquinho dessa tributação do ICMS nas operações interestaduais. Telinha, por favor. Eu vou colocar algumas siglas aí no nosso, no nosso é, tema. Então eu vou falar a alíquota, o, o, o I grandão vai referer, é uma referência a interestadual o I pequenininho a referência a interna VB1 VB2 valor de venda bruto da mercadoria então olha só a brincadeira a brincadeira é essa aqui ó. a brincadeira pera aí não contribui essa aqui. Primeiro, eu vou começar por esse, por esse texto aqui. Olha só. Imagina só que a é mercadoria vai do Rio de Janeiro, do contribuinte de CMSA, A, ele dá saída para um contribuinte B. E o contribuinte B vai dar outra saída para um contribuinte C. Na saída 1, que é o fato 1 do ICMS, eu vou aplicar a alíquota interestadual. Então, eu vou aplicar a alíquota interestadual vezes o valor da venda bruta da mercadoria, VB1, valor de venda de saída. Esse ICMS aqui, eu vou colocar igual a X, ele vai ser destinado ao estado de origem, Rio de Janeiro. Então, até aí, ó, comigo. Eu estou falando da tributação interestadual. Vai para um contribuinte em outro estado, tributa pela alíquota interestadual. Continua. Esse contribuinte B vai revender vai revender a mercadoria, fato 2. Eu vou aplicar de novo a alíquota interest, agora a alíquota interna. Vou usar agora a alíquota interna de São Paulo, Está aqui para você, vezes o valor de venda bruto 2 da mercadoria. Só que eu vou abater, vou diminuir o ICMS pago Pago, diria cobrado, né? Melhor assim, cobrado na operação anterior. Então, é como se eu falasse assim: menos X. Na verdade, então, essa aqui seria a tributação na circulação interna, telinha. Essa seria a tributação na circulação interna diante de São Paulo. Então, lá em São Paulo, quando o contribuinte B revender para o contribuinte C, tem tributação de novo. Só que o ICMS não cumulativo, vou abater o que foi cobrado na operação anterior. Tudo bem. OK? Agora tem um detalhe. E se esse contribuinte aqui, ao invés de, ao invés de revender, e se ele resolve consumir? E se ele resolve consumir a mercadoria? Aí o fato 2 passaria a ser entrada no estabelecimento dele. O fato 2, que geralmente seria a saída, passaria -se a ser entrada se ele, contribuinte, resolve consumir. Então, espera aí. O fato seria entrada no estabelecimento do contribuinte destinatário quando? Quando o adquirente da mercadoria é um contribuinte localizado em outro estado que adquire para consumo. E aí, você iria aplicar nesse caso, mesma coisa, a alíquota interna de São Paulo vezes o valor da compra agora. E abater a operação anterior. que é a operação anterior? E abater a alíquota interestadual vezes o valor da compra e na verdade isso aqui é a mesma coisa que eu dissesse isso aqui tudo é como se eu dissesse a alíquota interestadual de São Paulo menos a alí perdão desculpa retificando a alíquota interna de São Paulo menos a alíquota interestadual vezes o valor da compra que a base de cálculo é a mesma esse é o de difal esse é o diferencial de alíquota chamado de difal Quer dizer, se o contribuinte em São Paulo, comigo, se o contribuinte em São Paulo resolve consumir, ele vai recolher um diferencial de alíquota. A alíquota interna menos a interestadual vezes o valor da compra. Esse diferencial de alíquota é destinado ao estado de consumo, estado de destino. Telinha. Nesse caso, então. Esse caso aqui, ó. O destinatário em São Paulo é contribuinte, contribuinte B, que, na verdade, adquiriu para consumo. Ele resolveu consumir ou incorporar o ativo fixo. Aí eu falei para você que, nesse caso, ele vai aplicar a alíquota interna de São Paulo vezes o valor da compra e vai abater o ICMS cobrado na operação anterior. Isso, na verdade, significa vai abater o quê? A alíquota interestadual vezes o valor da compra. E na hora que eu falo vai bater isso, você vai ter o que no final? Vai ter exatamente o que? Isso aqui vai ser igual a alíquota interna de São Paulo menos a alíquota interestadual vezes o valor da compra, que é igual ao diferencial de alíquota. E esse de fall, esse diferencial de alíquota é destinado ao estado de consumo. Tranquilo? Muito bem. Agora, outra hipótese. E se for para um consumidor final? Então, se vai para um consumidor final, que é contribuinte do ICMS localizado em outro estado, o diferencial de alíquota será destinado ao estado de consumo. E quem recolhe esse diferencial? Quem recolhe esse diferencial? Quem é, qual é É o próprio destinatário, o contribuinte consumidor. O destinatário é o contribuinte que vai recolher esse diferencial de alíquota, porque ele está dando entrada, ele está praticando o fato gerador. O fato gerador aqui é a entrada no seu estabelecimento. Agora, e se o destinatário for o não contribuinte? E se o destinatário B agora for o não contribuinte ICMS? Aí, ele não pratica fato nem na entrada nem na saída. E aí? Quando sai do Rio de Janeiro, eu vou usar alíquota interestadual. Só que tem um probleminha. Nesse caso, também vai ter diferencial de alíquota a ser recolhido para São Paulo. O diferencial de alíquota que é igual à alíquota interna de São Paulo menos a alíquota interestadual. Vezes o valor da compra, também será recolhido para São Paulo. Mas quem vai recolher esse diferencial? Quem vai recolher é o remetente. Na qualidade de responsável. Então, sai pela alíquota. Fato 1. Um. Sai pela alíquota interestadual, vezes o valor da venda bruto número 1. Um. Vezes o valor de venda. E lá em São Paulo, o diferencial de alíquota será destinado ao estado de consumo, mais ficará a cargo do remetente. Isso é recolhimento. Por quê? Porque o destinatário é um consumidor, que é não contribuinte. Isso aqui foi um sistema sistemático é usado para se evitar a evasão de divisas no recolhimento de tributos, quando a operação é via internet, né? Operações de difícil monitoramento agora cercaram. Isso veio pela emenda 87 2015 e acrescentou então no artigo 155, telinha, por favor? No artigo 155, lá no inciso 8 vamos ler juntos. A responsabilidade pelo recolhimento do imposto correspondente à diferença. Estou falando do diferencial de alíquota de FAU. Entre a alíquota interna e a interestadual, de que trata o inciso 7? Deixa eu pedir um favor a você. Deixa eu primeiro no inciso 7. Peço desculpas, tá? Vou ler o inciso 7. Ofa. Lugon, vamos conversar de novo? Vamos para o inciso sexto. O inciso sexto é só para mencionar para você que a regra, a regra é que a alíquota interna de ICMS é maior ou igual à alíquota interestadual. A exceção é a previsão em deliberação dos Estados. Convênio. Ou seja, Convênio estadual pode definir que a alíquota interestadual venha a ser maior que a alíquota interna. Mas se não houver essa previsão, a regra é que a alíquota interna é maior ou igual à alíquota interestadual. Continua comigo. No inciso 7, está tá dizendo que nas operações e prestações que destinem bens e serviços a consumidor final, contribuinte ou não, Localizado em outro estado, adotar-se-á a lista interestadual, então na saída do estado de origem, ó, quando sai do Rio de Janeiro, seja por um contribuinte no outro estado ou para um não contribuinte, sai pela lista interestadual. Isso mudou. Antiga, isso mudou aqui com a emenda 87 de 2015. Antigamente, quando sai do estado do Rio de Janeiro, por exemplo, e fosse para outro estado, se o destinatário fosse. Um não contribuinte, você ia dar a saída pela alíquota interna do Rio. Mudou. Agora a minha vida facilitou. Qualquer que seja o destinatário, contribuinte ou não, no outro estado, a saída do estado de origem pela alíquota interestadual. Tudo bem? Continua lendo. Adotar-se a alíquota interestadual na saída. Então na saída. Na saída. A alíquota interestadual na saída. Agora, e caberá ao estado da localização do destinatário de consumo o imposto correspondente à diferença entre a alíquota interna do estado destinatário e a alíquota interestadual, ou seja, o de O de ele é destinado ao estado de consumo e a alíquota interestadual na saída é destinada ao estado de origem. Agora vamos para o inciso oitavo. <coughs> a responsabilidade pelo recolhimento do imposto correspondente à diferença, o diferencial de alíquota entre a alíquota interna e a interestadual compete. Ah, então quem é que vai ser o responsável pelo recolhimento do, do default, do diferencial de alíquota? Bom, se o destinatário alinhar comigo, Telinha, quando, se o destinatário for contribuinte lá no outro estado a competência para recolher o encargo é do próprio destinatário. Mas se o destinatário não for, se o destinatário não for contribuinte, a competência vai ser do próprio remetente. É aquela história. O remetente vira responsável pelo recolhimento do ICMS da, da diferencial de alíquota devido ao estado de consumo. Agora eu só queria que você gravasse isso muito bem. E você enxergasse algo interessantíssimo. Interessantíssimo. Olha o que o Congresso fez. Olha o que o Congresso fez. Nesse caso aqui, ó. Nesse caso aqui, o Congresso está dizendo o seguinte, o contribuinte que manda para outro estado para o um não contribuinte, ele recolhe esse semestre na saída destinado ao estado de origem. Pela lista interestadual. E o tal do diferencial de alíquota, que é destinado ao estado de consumo, caberá ao remetente a responsabilidade pelo, pelo diferencial de alíquota. Este aqui. Tudo bem. Comigo, mas diferencial de alívio de quê? Pergunto eu. O destinatário é um não contribuinte? É um não contribuinte. Ele pratica fato gerador na saída? Não, porque ele não vende. Ele pratica fato gerador na entrada? Não, porque a entrada não é fato gerador. Até porque, se ele é não contribuinte, ele não pode praticar fato gerador, nem na saída, nem na entrada. Então, que diferencial é esse? Como é que pode a Constituição determinar que alguém seja responsável, garantidor de um tributo que não tem contribuinte em contrapartida? Como é que você pode ser responsável de um tributo que não é devido por terceiro porque não é faturador e nem contribuinte no destino? Isso é a nova Constituição. E você decora se você puder. Porque para decorar isso tem que engolir a seco. Algo desse tipo que é uma legislação monstruosa. Inventar um responsável de um tributo para qual não há é fato dor respectivo. Está aí para você, decora, passa no concurso, o dia que você puder você manda alterar isso aí. Brincadeira à parte, para você ver que nem tudo é perfeito, o direito é isso aí. Muito bem. Nós vamos na aula de hoje. Nós vamos iniciar obviamente apenas um link com a próxima aula. Nós vamos iniciar um assunto novo, que é o um assunto relacionado aos tratados e convenções internacionais. Na verdade, vai ser uma pequena introdução bem resumida, não vai ser dado hoje na sua íntegra. OK? Vou fazer uma pequena vinheta, eu vou começar a falar dele, mas na verdade ele será dado na próxima aula, em função do tempo da nossa aula de hoje. Então, vou fazer uma pequena vinheta, vamos fazer uma pequena introdução daqui a pouco sobre tratados internacionais, sobre a tributação na, na, na transferência interestadual, já falamos. Pequena vinheta, falaremos de tratado internacional brevemente e na próxima aula trataremos desse assunto com mais precisão. Aguarda um minutinho que a gente volta. Olá, meus amigos. É, na verdade, eu estou apenas introduzindo a matéria que será dada no início da próxima aula, na sequência do estudo da legislação tributária. O assunto será a aplicação dos tratados internacionais e do decreto legislativo do Congresso Nacional em matéria de direito tributário. A grande pergunta inicial é se no Brasil nós adotamos a teoria monista ou a teoria dualista em matéria de tratado internacional. Teoria monista ou teoria dualista seria. Quem celebra um tratado internacional? É o chefe do executivo, presidente da República. Então, em matéria tributária, o meu estudo voltado para a matéria tributária, o chefe do executivo celebra um tratado internacional e a pergunta é: o tratado já vale de imediato? Já produz efeitos imediatos internamente no Brasil? Ou ele depende da aprovação do Congresso? Se ele vale de imediato, a teoria se diz monista. Se depende da aprovação do Congresso, a teoria se diz teoria dualista. Teoria monista, o tratado seria aplicado internamente, independentemente de qualquer formalidade ou aprovação do Congresso. Teoria dualista, seria necessário, então, interna... para sua internalização de uma formalidade. Telinha, por favor. Então, na teoria monista, não é necessário nenhuma formalidade para a aplicação do tratado. Na teoria dualista, precisaríamos de uma formalidade, sim. E a teoria dualista ela pode ser extremada ou moderada. Comigo, se essa formalidade é uma lei, aí a teoria se diz dualista extremada. Se essa formalidade é um mero decreto, por exemplo, um decreto legislativo do Congresso Nacional, aí seria a teoria dualista moderada e é o gabarito da sua prova. O Supremo entende que a teoria que nós usamos é a teoria dualista moderada. Olha lá, telinha, por favor. O Supremo diz que nós adotamos aqui a teoria dualista moderada. Está aqui o Supremo. Achei. Né? Na adição do Supremo, o sistema, telinha, vamos ler junto: o sistema constitucional brasileiro, o que exige não, o que não exige a edição de lei para tal efeito de incorporação do ato internacional ao direito interno. O que seria a visão da teoria dualista extremada? Satisfaz-se para o efeito da executoriedade doméstica dos tratados internacionais com a adoção do item procedimental que compreende a aprovação congressional e a promulgação executiva do texto via decreto, o que seria dualista moderada. Comigo. Então, para o Supremo, a teoria se diz teoria dualista moderada. Ah, telinha. Então, adotamos a teoria dualista moderada em matéria de direito tributário. Mas eu quero fazer uma ressalva comigo. É comum em alguns livrinhos o autor se referir à, tua, à teoria dualista moderada como sinônimo de teoria monista moderada. Isso acontece. Em prova, eu vou adotar a posição do Supremo. Tratado internacional em matéria tributária, ele precisa ser internalizado, depende do crivo do Congresso Nacional, não é necessária uma lei mas sim um decreto legislativo, o que se diz teoria dualista moderada. Mas sim, em algum livro você lê teoria monista moderada, fecha os olhos entendas entenda como sinônimo. Então, o Tratado Internacional, telinha, ele é celebrado pelo chefe do Executivo. Mas, quando ele fala sobre matéria tributária, diz o artigo 49, inciso 1, ele, na verdade, ele causa encargo gravoso ao patrimônio nacional. Causa, então, diz o artigo 49, que é da competência exclusiva do Congresso resolver definitivamente sobre tratados internacionais que acarretem encargos compromissos gravosos ao patrimônio nacional. Então, comigo. No Brasil, o Congresso tem que aprovar o tratado internacional celebrado pelo chefe do executivo. O presidente celebra, o Congresso aprova. A palavra mais que o Congresso Aprova. E telinha, e o Congresso aprova mediante decreto legislativo. O Congresso aprova mediante decreto legislativo. Então, deixa uma pergunta para você: como são aprovados os tratados internacionais. Em matéria tributária, a resposta é mediante decreto legislativo do Congresso Nacional. Comigo, na verdade, tudo o que eu vou estudar de agora em diante sobre tratado internacional, essa é a pergunta que mais cai. Lugon, seleciona a pergunta que mais cai. É essa a pergunta. Como são aprovados tratados internacionais em matéria tributária? Mediante decreto legislativo do Congresso Nacional. O que configura a teoria dualista moderada. Mas na próxima aula, você vai aprender: o Congresso aprova, mas quando é que o tratado terá vigência interna, como legislação interna? Você vai aprender: o tratado internacional prevalece sobre a legislação interna? Por que ele prevalece? É porque ele é superior superior hierarquicamente? Ou porque ele é nome especial? E essa prevalência acarreta o que? A revogação da lei interna ou apenas a suspensão da sua eficácia? E essa prevalência provoca o quê? Que o tratado vai prevalecer sobre a lei interna posterior a ele ou não? E caberia ao tratado internacional conceder uma isenção heterônoma? Isso e tudo mais, você verá nas cenas do próximo capítulo, que será na nossa próxima aula. Aguardo vocês ansiosamente e agradeço mais uma vez a sua presença na nossa aula aqui no Direção Concurso, contando aí com, a sua, com o seu prestígio, com a sua audiência, com o privilégio da sua presença. Obrigado, bom estudo a todos e até a nossa próxima aula. Nosso material em PDF. Nossos PDFs têm conteúdo. Teoria cobrada no edital, apresentada de forma didática e esquematizada. Questões de concurso atuais e comentadas. Resumos direcionados. Teste de direção e simulados. Tudo para auxiliar ao máximo a sua preparação. Assim como nas videoaulas, todo o material em PDF também é liberado para download, facilitando o uso em seu smartphone, computador ou tablet. Quando eu olho para direção e eu tento pensar em coisas que a gente só encontra aqui e não encontra em nenhum outro lugar, eu vejo. Acolhimento, eu vejo empenho, eu vejo entrega, eu vejo uma busca incessante pela excelência, não só do nosso time de professores para entregar o material mais direcionado, o material mais completo, de acordo com as necessidades de cada concurso que cada aluno precisa. Para se preparar, afinal de contas, os concursos são completamente diferentes entre si, na grande maioria das vezes. Mas eu vejo também toda essa filosofia, todo esse espírito, todo esse sentimento né, ele presente em cada um dos integrantes do time da família Direção.